Estas palavras é que Óqueras vai decidir se fica ou não em Portugal. De qualquer forma, o representante do Internacional sueco recorda o que aconteceu no verão passado. Diz que Óqueras reforçou o Sporting por causa de Ruben Amorim. Explica por isso que, havendo vários clubes que querem comprar Óqueras, uma possível saída se torna praticamente certa se Ruben Amorim deixar Alvalade. Como dissemos, é noite de Liga dos Campeões com grandes golos entre tubarões europeus. Rodrigo Guimarães conta tudo. Muito boa noite. Real Madrid e Manchester City empataram a 3 golos. Bernardo Silva marcou um dos golos dos ingleses. Vamos então ver. Bernardo Silva coloca o Manchester City em vantagem logo aos 2 minutos. Aqui um grande golo de livre do médio português. É o primeiro golo da partida, vale a pena ver de novo o golo do português. O Real Madrid chega ao empate aos 12 minutos. O remate de Camavinga desvia em Rubén Dias, que marca na própria ponta. No seu opositor direto e é em Rubén Dias, mas é outra para 2 minutos depois, o Real Madrid completa a reviravolta. Grande passe de Vinícius Júnior para Rodrigo, que faz aqui o 2-1. O que é isto? Que jogaço tremendo! Ainda de esquerda para Guido. Manchester City volta a empatar o encontro aos 66 minutos. É um grande gol de Phil Foden. Phil Foden para o 2-2. É um pontapé que se esconde no maior momento, na maior partida da temporada do City. E passados 5 minutos, o Manchester City marca novamente. Remato fantástico de Guardiola. 3-2 no marcador. Que pontapé profundo da baliza! A equipa do Real e depois... E o jogo volta a ficar empatado aos 79 minutos com este gol incrível de Valverde. Arsenal e Bayern Munique empataram a 2 golos na primeira mão dos quartos de final da Liga dos Campeões. O Arsenal inaugura o marcador logo aos 12 minutos. Saka faz 1-0 para os ingleses. É este o primeiro golo da partida, marcado por Saka. Depois o Bayern chega ao empate em apenas 6 minutos, que marca Gnabry. À meia hora de jogo, Saliba trava Sané, falta dentro da área e o árbitro assinala aqui penalti para o Bayern. Na conversão, Harry Kane faz o 2-1 e completa a reviravolta. Já se tinham esquecido. Ah, pois é. Aí está ele. E aos 76 minutos, o Arsenal volta a empatar o encontro. Marca Tosa. A finta. Outra. O passe vai ser o gol e marca. É mesmo. Tosa é gol do... Dá ali aquele primeiro trabalho do Gabriel. Continua a Ligador Champions com a André Candeias. E já aqui dissemos que o empresário de Vitória Óqueras deixou um aviso ao Sporting se Ruben Amorim sair. O avançado sueco também deve sair do Sporting esta época. Mas já voltamos a esse tema para já dizer que Vitória Óqueras quer acabar já na próxima sexta-feira com a série de 3 jogos consecutivos sem marcar. O avançado do Sporting igualou o pior registro da temporada quando ficou em branco entre as jornadas 2 e 4 do campeonato. Nos últimos 3 encontros, 2 deles frente ao Benfica, o avançado sueco fez apenas uma assistência no Derby da Luz, na segunda mão das meias-finais da Taça de Portugal. Curiosamente, em cada um dos 2 clássicos, Óqueras acertou uma vez com a bola nos ferros da baliza de Trubin, uma no poste, a outra na barra. O internacional sueco chegou no último verão ao Sporting e tem sido uma das grandes figuras da temporada. Em 42 jogos, leva 36 golos e 14 assistências. Quanto a Ruben Amorim, já terá chegado a um princípio de acordo com o Liverpool. A notícia está a ser avançada pela Sky Sports alemã, que fala num acordo verbal entre o treinador do Sporting e o clube inglês. A mesma notícia diz que estará em cima da mesa um contrato até 2027 e que o Liverpool quer agora chegar a acordo com o Sporting.
Por outro lado, fontes ligadas ao clube inglês dizem que essa informação é totalmente imprecisa. Segundo o Jornal Record, o Sporting não está disponível para negociar por Ruben Amorim até ao final da época. Recordo que o treinador de 39 anos tem contrato até 2026 com uma cláusula de 20 milhões de euros para clubes estrangeiros. Tal como a CMTV noticiou, o empresário de Ruben Amorim, Raul Costa, teve ontem uma reunião com representantes do Liverpool. A imprensa inglesa diz que Ruben Amorim parecia possuído a patrulhar o Sporting no derby frente ao Benfica. Esta é a descrição feita por um jornalista inglês enviado pelo jornal Daily Mail a Portugal para analisar aquele que é o treinador favorito a suceder a Jurgen Klopp no Liverpool. Foram analisados todos os detalhes do comportamento de Ruben Amorim durante o jogo. O artigo realça que, apesar do estilo energético, o treinador do Sporting raramente perdeu a compostura. O único momento que fez Ruben Amorim perder a calma, destacado por este jornalista inglês, foi quando Morten Newman fez dois passos para trás no espaço de segundos. Aí o treinador do Sporting baixou os braços e pouco depois substituiu o médio dinamarquês. A convicção da imprensa inglesa é de que Ruben Amorim vai mesmo mudar-se para o Liverpool no próximo verão, independentemente dos títulos que conquistar no Sporting até ao final da época. Amorim é a palavra mais pesquisada no Google no Reino Unido no dia de hoje. O apelido do treinador do Sporting ocupa o primeiro lugar das pesquisas na internet a partir dos computadores britânicos. Ruben Amorim tem sido muito associado ao Liverpool e muitos dos adeptos do futebol inglês têm procurado saber mais sobre o treinador português de 39 anos. Assim, no histórico de hoje, Amorim é mesmo a palavra mais procurada no Reino Unido. São mais de 20 mil pesquisas só nas últimas horas. É uma prova de que os ingleses querem perceber quem é Ruben Amorim. Por cá, os adeptos do Sporting estão eufóricos com a possibilidade cada vez mais real do Sporting se sagrar campeão nacional. A lotação do próximo jogo em casa já está esgotada. A recepção ao Vitória de Guimarães acontece apenas no próximo dia 21 de abril, mas os bilhetes voaram em tempo recorde e já está garantida casa cheia em Alvalade. Antes desse encontro, o Sporting ainda visita o Gil Vicente na próxima sexta-feira. Depois da vitória sobre o Benfica, há um claro clima de euforia entre os adeptos do Sporting. Ruben Amorim quer evitar que essa euforia se instale no balneário para não correr riscos nesta fase final da temporada. Adam pode ter perdido em definitivo lugar na baliza do Sporting. O guarda-redes espanhol está na fase final da recuperação da lesão na coxa esquerda e até já tem feito trabalho no relvado. Ainda assim, segundo o jornal A Bola, Ruben Amorim deve manter a aposta em Franco Israel até ao final da temporada. A mesma notícia dá conta de que o técnico do Sporting ficou muito satisfeito com as exibições do guarda-redes uruguaio. Os jogos frente ao Benfica para a taça e para o campeonato foram os últimos testes e Franco Israel passou com distinção ao evitar golos com defesas de alto nível. O guarda-redes de 23 anos dificilmente vai perder o lugar. Recordo que Adam está a apenas dois jogos de cumprir a meta necessária para a renovação automática do contrato com o Sporting. Neste momento, o contrato só é válido até junho. Novidades também no Benfica. O Estádio da Luz foi o palco do primeiro contacto entre o Benfica e José Mourinho. Além de ter assistido ao derby em Alvalade, o treinador português tem sido presença habitual nos jogos do Benfica na Luz. O Correio da Manhã e a CMTV sabem que foi num desses jogos que o diretor-geral do Benfica, Rui Pedro Brás, teve uma conversa informal com Mourinho. Um dos temas foi o futuro do treinador e a disponibilidade que teria para treinar o Benfica na próxima época. Daí para cá já houve mais conversas informais entre elementos da estrutura do Benfica e José Mourinho, tudo feito no maior secretismo e sem o envolvimento direto de Rui Costa. O presidente do Benfica quer que Roger Schmidt e o plantel tenham tranquilidade para alcançar os objetivos que restam nesta época, o segundo lugar e um bom desempenho na Liga Europa. Despedir Roger Schmidt agora iria custar ao Benfica 22 milhões de euros, um valor elevado e que obriga a uma ponderação séria de modo a não impactar a situação financeira do Clube da Luz. Segundo o jornal Record, a continuidade do treinador alemão não está em causa para já.
Roger Schmidt tem contrato com o Benfica até 2026, apesar de estar cada vez mais complicada a situação no campeonato depois da derrota no derby frente ao Sporting por 2-1. O treinador não atira a toalha ao chão. O Benfica ainda está nos quartos de final da Liga Europa, onde vai defrontar o Marseille. Roger Schmidt continua a ser associado ao Bayern Munique. Desta vez foi Thomas Truns, campeão europeu pela Alemanha em 1996, que revelou que gostava de ver Roger Schmidt a treinar o clube alemão. Em declarações ao jornal Bild, o ex-jogador diz que o Bayern Munique precisa de um treinador experiente, que esteja habituado a trabalhar com grandes jogadores, conheça a Liga dos Campeões e fale alemão. Juntando esses fatores, diz que o nome de Roger Schmidt lhe vem à cabeça. Acrescenta que o trabalho do técnico do Benfica é muito positivo porque quebrou o domínio do Futebol Clube do Porto. O futuro de Roger Schmidt no Benfica é incerto. O treinador tem sido alvo de muita contestação dos adeptos e, tal como avançou o jornal Record, já há desconfiança dos jogadores em relação a algumas decisões de Schmidt. O Manchester United pode não estar disposto a bater a cláusula de rescisão de João Neves. O jornalista italiano Fabrizio Romano considera muito improvável que o clube inglês chegue aos 120 milhões de euros pelo médio do Benfica. O especialista em mercado de transferências confirma que o United adora o jovem do Benfica, só que terá outras posições prioritárias para atacar no verão. Tal como a CMTV avançou, Rui Costa quer segurar João Neves para a próxima temporada. A sair, um dos principais ativos do plantel será António Silva, a estar mais perto da porta de saída. Luís Mendes admite que há necessidade de vender jogadores no próximo mercado. O administrador da SAD diz que, tal como 90% dos clubes europeus, o Benfica tem de vender para equilibrar as contas. Kökçü pode voltar ao 11 do Benfica no jogo de quinta-feira frente ao Marselha. O jornal A Bola escreve que o médio turco pode voltar a ser aposta efetiva na primeira mão dos quartos de final da Liga Europa. Algo que não acontece desde que deu uma entrevista polémica a criticar Roger Schmidt e o Benfica. No derby, Kökçü jogou apenas um minuto, mas deu nas vistas com o momento que estamos a ver. Uma hora antes do início do jogo, isolou-se no banco de suplentes. Antes do jogo em Alvalade, o médio de 23 anos não saiu do banco no derby da Taça e jogou apenas 8 minutos frente aos Chaves. Kökçü vai agora tentar recuperar a confiança de Roger Schmidt na reta final do campeonato. Está confirmado, o Benfica não vai ter adeptos nas bancadas em Marselha para o jogo da segunda mão dos quartos de final da Liga Europa. A polícia local confirmou essa decisão, apesar da sensibilização de ambos os clubes para que adeptos do Benfica pudessem estar no jogo que se vai disputar em França. Esta é uma decisão que vem na sequência do comportamento incorreto dos benfiquistas, que esta época já provocaram desacatos quando o Benfica se deslocou ao terreno do Inter e da Real Sociedade. No último jogo da fase de grupos em casa do Salzburgo, a equipa de Roger Schmidt já estava impedida de ter adeptos nas bancadas. Em resposta à decisão de hoje, o Benfica anulou os bilhetes já adquiridos pelos adeptos do Marselha para o jogo em Lisboa. Em comunicado, o Clube da Luz diz que foi alertado pelas autoridades portuguesas para o elevado potencial de risco quanto à presença de adeptos do Marselha em Lisboa para esse jogo e que, face ao potencial risco de insegurança, tomou essa decisão. Iturralde González diz que o VAR tinha de intervir no lance entre Di María e Pedro Gonçalves. O antigo árbitro internacional espanhol diz que o argentino do Benfica dá um murro na cara de pote, por isso era vermelho direto. Realça que o regulamento é muito claro quando há este tipo de situações e que tem de ser sempre para vermelho. Ao jornal Record, Iturralde González acrescenta que há jogadas e ações que são de árbitros e não de VAR, mas que nesta jogada há um erro claro, óbvio e manifesto do árbitro. Por isso, o ex-árbitro defende que o VAR tinha a obrigação de alertar Artur Soares Dias. Pep foi eleito defesa do mês de março no campeonato. É a primeira vez que o capitão do Futebol Clube do Porto recebe esta distinção esta época. Pepe recolheu quase 20% das preferências dos treinadores da Primeira Liga, superou Diomandé do Sporting e Ricardo Mangas do Vitória de Guimarães. Em março, Pepe foi totalista nas vitórias sobre Benfica, Portimonense e Vizela e ainda na derrota frente ao Estoril.
No primeiro jogo de abril foi expulso na derrota com o Vitória de Guimarães. É um momento que estamos a ver. Foi a terceira expulsão do capitão do Porto esta época. As duas anteriores também aconteceram em jogos importantes. Na Supertaça, que o Porto perdeu para o Benfica, e na derrota em Alvalade para o campeonato. Sérgio Conceição diz estar a perder a paixão pelo futebol, numa frase que está diretamente ligada às arbitragens dos jogos do Futebol Clube do Porto. Segundo o Jornal Record, o treinador portista está frustrado com aquele que considera ser um critério injusto dos árbitros para com o Futebol Clube do Porto, ainda mais quando comparado com o que se passa com os principais rivais. Ainda assim, Sérgio Conceição faz também o reconhecimento de erros próprios e da equipa, que se juntam a uma conjuntura complicada de um clube que está em eleições. O jornal O Jogo escreve que as palavras do treinador em nada estão relacionadas com o futuro profissional. Essa decisão só vai ser tomada mais à frente, no final da temporada e já depois do ato eleitoral. O Futebol Clube do Porto volta a arrasar a arbitragem e os lances do derby entre Sporting e Benfica são usados como exemplo. Na publicação digital diária, o clube portista diz que é inevitável que os jogadores se sintam prejudicados, tal como disse Sérgio Conceição no final do jogo com o Vitória de Guimarães. O Porto considera que a equipa voltou a ser penalizada por várias decisões do árbitro, que considera erradas. Além do penalti que o Porto diz ser claro sobre Galeno e que o árbitro não assinalou, a publicação fala da expulsão de Pepe. O Porto não refere se foi justa ou não, mas pode ler-se que noutros campos, com outras camisolas vestidas, podem-se dar cabeçadas a árbitros ou murros a adversários, sem qualquer tipo de sanção. Futebol Clube do Porto, que corre o risco de fazer a pior classificação desde que Pinto da Costa é presidente. Nunca nos últimos 42 anos o Porto ficou fora dos primeiros três lugares do campeonato. Uma hipótese que ganhou força com as últimas duas derrotas seguidas para a Liga. A equipa de Sérgio Conceição tem agora apenas 2 pontos de vantagem sobre Sporting Braga e Vitória de Guimarães. É preciso recuar até à temporada 1975-76, há quase 50 anos, para encontrar um Futebol Clube do Porto fora do top 3 nacional. Ficou na altura em quarto lugar, atrás do Benfica, Boa Vista e Belenenses. Sérgio Conceição também está muito perto de ficar fora dos dois primeiros lugares da classificação pela primeira vez como treinador do Porto. E o Futebol Clube do Porto está na iminência de ficar com um buraco financeiro de cerca de 50 milhões, já que é quase certo que vai falhar o acesso à Liga dos Campeões. Nas últimas duas épocas, o Futebol Clube do Porto chegou aos oitavos de final da Champions e encaixou, em média, quase 62 milhões e meio de euros. Esse é o patamar que a SAD todos os anos leva em conta para fazer o orçamento. Apesar dos prémios da Liga Europa aumentarem para o ano, tal como disse Pinto da Costa numa entrevista recente, na melhor das hipóteses, o Porto ganha 4 milhões e 300 mil euros pela entrada direta, mais 8 milhões pelo ranking, ou seja, um total de pouco mais de 12 milhões de euros. Há ainda os prémios por vitórias e empates, mas os valores da Liga Europa não se aproximam minimamente dos valores da Liga dos Campeões. Pinto da Costa explica que esse buraco financeiro vai ser colmatado com a entrada de 70 milhões de euros do negócio com o estádio, mas esse negócio implica perda de receitas futuras. E recordando então a notícia com que abrimos esta Liga de Ouro Champions, o empresário de Gyökeres deixa um aviso ao Sporting. Se Ruben Amorim sair, o mais provável é que Gyökeres também saia. Em declarações ao jornal Record, o agente garante que o avançado vai esperar para perceber onde é que Ruben Amorim vai trabalhar na próxima época. Só depois, segundo estas palavras, é que Gyökeres vai decidir se fica ou não em Portugal. De qualquer forma, o representante do Internacional sueco recorda o que aconteceu no verão passado. Diz que Gyökeres reforçou o Sporting por causa de Ruben Amorim. Explica por isso que, havendo vários clubes que querem comprar Gyökeres, uma possível saída se torna praticamente certa se Ruben Amorim deixar Alvalade.
Este é um tema que estará em destaque daqui a pouco nesta Liga de Ouro Champions, mas para já o Manchester United, que pode não estar disposto a bater a cláusula de rescisão de João Neves. O jornalista italiano Fabrizio Romano considera muito improvável que o clube inglês chegue aos 120 milhões de euros pelo médio do Benfica. O especialista em mercado de transferências confirma que o United adora o jovem do Benfica, só que terá outras posições prioritárias para atacar no verão. Tal como a CMTV avançou, Rui Costa quer segurar João Neves para a próxima temporada. A sair, um dos principais ativos do plantel será António Silva, a estar mais perto da porta de saída. Luís Mendes admite que há necessidade de vender jogadores no próximo mercado. O administrador da SAD diz que, tal como 90% dos clubes europeus, o Benfica tem de vender para equilibrar as contas. Este é o tema que abre a nossa conversa hoje com o Bernardo Ribeiro, Diamantino Miranda, o Jorge Amaral e o Fernando Mendes. Muito boa noite aos quatro. Diamantino, começo por ti. O Benfica deve manter essa exigência dos 120 milhões por João Neves ou acreditas que, tendo em conta que é preciso vender jogadores, que possa ceder? Boa noite. Eu digo do Benfica aquilo que digo todos os clubes em Portugal. Quando se fala em 100, 110, 120 e não vendemos por menos deste dinheiro, ou pagam ou não sai, nós todos sabemos que isso acaba sempre por não ser verdade. Tirando raras exceções? Sim, algumas. Sim, mas é raro. É raríssimo, é o que eu estou a dizer. Aqui já houve duas, não foi? É raríssimo. Cá já houve duas. O João Félix e o Enzo Fernandes. E o Enzo. Sim, porque chegaram cá e bateram e pronto. Sim, raras exceções. E então eu acredito que eu, quando estou a dizer isto, é assim, é 120, está bem, mas se for 110, não vai? Se for 105 também não vai, ou 115, claro que vai. E é sempre um grande negócio para o Benfica. De modo que eu acho muito difícil, e vai depender também do europeu, se João Neves conseguir jogar, ser titular, que é difícil, mas se conseguir no europeu, acredito que haja equipas com 19 anos, com o potencial que tem, aquilo que já demonstrou, a maturidade, que haja clubes destes que tenham a necessidade de jogadores para a posição onde ele joga, principalmente os ingleses, que sejam capazes de chegar a 100 e tal, não sei se são os 20, mas a 100 e muitos, ou 100, já era bom. Concordas, Bernardo? O europeu poderá aqui fazer a diferença e João Neves pode tornar-se um alvo apetecível mesmo com 3 dígitos em cima da mesa? Acho que pode, mas muito sinceramente acho que este aqui o Benfica pode estar de cadeirinha, porque o Benfica precisa de vender, mas não tem que ser João Neves, portanto... Parece que António Silva, por exemplo, como dizíamos... Acho que pode ser mais fácil, porque provavelmente pode jogar, já está mais maduro no clube para isso também, mas a questão é, eu acho que o Benfica... tem algumas opções para venda e pode vender alguns jogadores até mais baratos, mas que lhe possam fazer menos falta do que João Neves. Não, acho que isto é um tipo de coisa que ou chega uma proposta de facto irrecusável e o Benfica decide vender por menos do que a cláusula, e aí estou de acordo com o Diamantino. Isto tem muito a ver, estas coisas têm muito a ver com o momento. Acho que é evidente que o europeu pode ter uma palavra a dizer nesta história de mercado. Agora, provavelmente a melhor notícia para os benfiquistas e para o treinador do Benfica, seja ele quem for, é que João Neves fica, não é? Porque é um jogador em redor do qual se pode construir o meio-campo. Eu acho que se nós olharmos para o meio-campo do Benfica hoje, e por muito que a gente defenda muitas vezes aqui a utilização de Florentino, mas é se calhar mais fácil de ir ao mercado e encontrar um 6 que corresponde ao que Florentino faz do Benfica, do que encontrar um jogador como João Neves. O Benfica, por exemplo, gastou 25 em Coxu e ele nem de perto se aproximou ao que fez João Neves esta época. Portanto, se o Benfica decidir não vender João Neves e decidir vender outros dois que cheguem ao mesmo, a um patamar semelhante, se calhar essa é uma excelente notícia para o Benfica e para o treinador.
Fernando, e naturalmente também a vontade dos jogadores nestas questões também tem sempre peso, até porque os clubes não gostam de ter jogadores que possam estar de alguma forma desmotivados porque são assediados por grandes clubes. Parece-te que João Neves, por aquilo que vamos conhecendo do perfil deste jogador, poderá neste momento não estar já a pensar em dar grandes saltos? Boa noite. Agarro-me ao que eu e o Diamantino dizemos aqui uma série de vezes, aparecendo destes clubes, um miúdo não sei quanto é que ele ganha, oferece-lhe um contrato de 6, 7, 8, 9 milhões de euros por ano, vai dizer que não? Vai dizer que fica no Benfica? Ou no Sporting, ou no Porto, ou o que quer que seja? Não me acredito. Tenho muita dúvida. Uma coisa é trocar o Benfica por um clube que... Estamos a falar de clubes, que segundo se fala, clubes de topo, não é clubes da treta, com ordenados, se calhar ganhar 10 vezes ou 11 vezes mais do que ganha no Benfica, ele vai dizer que não? Ah, eu gosto muito do Benfica, eu gosto muito do Sporting, e beijinhos na camisola, e manações aqui, isso já não se usa. Isso já não se usa. É a imagem do Benfica atualmente, é este tipo de jogador? Este, por acaso, até é dos únicos... Do quê? Aquilo que estás a dizer, tens toda a razão, mas estou a dizer que este, por acaso, até é dos únicos, se beijar o símbolo, as pessoas acreditam. Ah, sim. Mas eu não estou... Este não, é até daqueles que as pessoas vão acreditar... Eu não estou aí por aí. Que é por amor mesmo que beijam o símbolo. Mas eu não estou aí para... A grande maioria é como tu dizes, isso é verdade. Agora, vamos lá ver. Quanto aos 120 milhões da Closa, quem é o empresário? É Jorge Mendes, não é? Tudo é possível. Tudo é possível. Vamos lá ver. Estamos... É como aquele que fala, sabe, o Benfica não precisa de vender, não precisa de... Até há um mês atrás era um clube rico. Até há um mês atrás era um clube rico, se não se falava, que desbanjavam dinheiro, não é? De um momento para o outro já veio um diretor, ou um administrador dizer que o Benfica já precisa de vender. Já apareceu logo hoje, já o, como é que chama, o António Silva, vai já para aqui, vai já para ali, por 100 milhões. De um momento para o outro, isso muda tudo. Isto tudo muda tudo. Agora é o Jorge Mendes a trabalhar e a pressão constante. Do Real Madrid, do Barcelona, Manchester City, Manchester United, Paris Saint-Germain, Juventus, isto agora vai caindo tudo. Este miúdo tem um futuro brilhante. Este. Jorge, sabemos que a época não está a correr de feição ao Benfica, pelo menos nos objetivos a que se tinha proposto, e desde logo o Campeonato Nacional era o principal objetivo, e o próprio Roger Schmidt já admitiu que está muito difícil esse objetivo. Também há componente política para Rui Costa, ou seja... João Neves é, sem dúvida, nesta altura, o jogador mais querido dos adeptos, mais acarinhado pelos adeptos. Tem que mostrar que vai lutar pela permanência de João Neves? Pode vendê-lo abaixo da cláusula sem ter que dar muitas justificações aos adeptos? Boa noite aos nossos telespectadores. Pois agora, tu praticamente disseste quase ou muita coisa, porque realmente o João Neves é o porta-estandarte, digamos, do Benfica. Neste momento é aquilo que realmente tanto o treinador como o Rui Costa se tem que agarrar. É um jogador que eu tenho pena de não o ver, saber qual é a posição dele. É daqueles jogadores que a gente chama de aqueles médios de todo o terreno, box to box, normalmente são os box to box, porque acho que este jogador seria muito melhor aproveitado se não tivesse que andar a correr pelos outros, e é isso que ele muitas vezes faz, se calhar até em detrimento de pôr em campo, se calhar pensar mais o jogo e ter outro tipo de iniciativas, e se calhar até mostrar mais futebol. Tem sido a minha opinião desde o princípio. Tem iniciativa tem sido a minha opinião de em relação ao João Neves, que acho que é realmente um jogador daqueles à moda antiga, que deixa o coração, deixa tudo dentro do campo. É daqueles jogadores, se não sair, não fica desmotivado, de certeza, porque sente a camisola e gosta do jogo e gosta de paixão. Agora é claro, como é lógico, o Benfica, por esses motivos que tu falaste, e eu acho muito que são muito importantes, porque é realmente o porta-estandarte, digamos, da equipa do Benfica, é um motor de arranque daquilo tudo, não é? Ele é que faz aquilo andar, muito, pelo menos obriga muito os outros a correr. É claro que a obrigatoriedade de o Rui Costa tentar gerir isto tudo até ao fim e evitar que ele não saia, ou então que sair pelos valores na totalidade, e aí já ninguém lhe pode apontar nada. Agora, não acredito que neste momento o deixe sair com essa facilidade. É claro que o Jorge Mendes é capaz de tudo, não é? De conseguir. Depois depende também da parte financeira que o Benfica, no momento, tiver a necessitar, não é? Depende daquilo que precisar. Agora precisa de fazer um empréstimo obrigacionista para pagar aí umas coisitas, umas comissões, mas tirando isso, depende no fim da época o que é que necessitar.
Diamantino, tu falaste da possibilidade de ser um valor um pouco abaixo. Tem que pagar comissões. O empréstimo é obrigacionista. Sim, mas o Benfica, é mas o Benfica paga. Pois, não, todos pagam, isso todos pagam. Nem isso que o empresário do Luís Dias diz, mas... Já está lá, já viste. Não sei. Mas Diamantino, ia-te perguntar, dizias, admitias até a possibilidade de não ter de ser os 120 milhões, mas achas que Rui Costa pode deixar sair por menos de 120 milhões? Achas que os adeptos não vão questionar o presidente como é que deixa sair o jogador que consideram ser o melhor da equipa e que é o mais acarinhado por menos do que cláusula? Eu julgo que não, porque estas coisas temos que ser realistas e pragmáticos nisto. O Benfica não acaba se o João Neves sair. Já saiu tantos jogadores e grandes jogadores, e o Benfica continua a ganhar dentro do possível com esses, sem esses jogadores. Aparecem outros, vão buscar outros e o clube continua. É claro que era o ideal para os sócios do Benfica e para o Rui Costa, para toda a gente, o Benfica poder manter o João Neves durante vários anos e começar a partir do João Neves a criar uma base daquilo que quase todos os adeptos gostam que os clubes tenham, principalmente o Benfica, que era voltar há uns anos atrás com aquele espírito. Casa. Isso é impossível. Portanto, os sócios do Benfica têm que se sujeitar à realidade. Vamos também falar de mais possíveis saídas, nomeadamente a de Roger Schmidt, e vamos fazer as contas sobre quanto isso poderá custar ao Benfica. Vamos naturalmente também falar das novidades da novela entre Ruben Amorim e Liverpool, que poderá levar por arrasto Gyökeres. Vamos lhe contar tudo a seguir ao intervalo. Olá pessoal, muito boa noite. Voz mais colocada, tenho um filhote a dormir aqui ao lado e a Maria ainda não está em casa, então tenho que manter aqui a calma. Pois é, meus irmãos, para quem é que assistiu ao jogo do Manchester City com o Real Madrid? Que jogão, minha gente, só tenho a dizer isto, que jogão. O Rüdiger, ou como vocês querem chamar aquele jogador do Real Madrid, o Rüdiger, o homem pá, não deu uma bébia, não deu um milímetro ao Haaland, nem pensar, nem para catenta, como diriam os meus irmãos, porque na realidade foi um jogo espetacular. Pá. Bernardo Silva marcou um golo, o Rubem Dias marcou mais um golo também, mas na própria, mas foi um jogo espetacular, não houve qualquer tipo, bem, minha senhora já chegou, já vou começar a colocar a voz um bocadinho mais alta, mas foi um jogo espetacular. Não sei se a malta teve a oportunidade de ver o jogo todo na sua íntegra. Eu vi e digo uma coisa, pá, fiquei mesmo impressionado com a qualidade daqueles jogadores todos. A dada altura eu comecei a pensar, realmente há uma distância, havia um reclamo que dizia, há uma linha que separa, que era aquele reclamo da nossa, há uma linha que separa a realidade da ficção. Realmente uma pessoa quando olha para aquelas equipas a jogarem, há uma realidade muito diferente do que aquela que nós vivemos, claro que sim. Mas são equipas, mesmo com todo o poderio ofensivo, em termos financeiros até, nota-se que há ali muita envolvência dos jogadores para conseguirem ganhar o jogo. Devagarinho, bola cá, bola lá, mas devagarinho, tentar arranjar o seu próprio espaço, tentar decifrar onde pôr a bola. Notou-se a conta-gotas que o City estava um pouco mais com falta de espaço para fazer o seu jogo habitual no meio-campo, mas o Real Madrid realmente... parece que é o que eu costumo dizer, o Real Madrid é uma equipa talhada para as Champions, mas o City não ficou nada atrás. Eu fico quase sem poder dizer a vocês, sem confirmar a vocês, que na segunda mão vai ser um vestavis. O jogo só pecou por ter sido tão pouco jogo decorrido, ou seja, mesmo quando já estava nos descontos, eu ainda estava preso ao ecrã, e já nem queria saber do sem chuteiras, já não queria saber nada, eu queria continuar a assistir aquele jogo, porque realmente foi um jogo de futebol, foi um hino ao futebol. Mas pronto, meus irmãos, vou já abrir aqui a minha imagem, peço desculpa, estava a falhar nesse aspecto, e aquela imagem está enorme, não sei o que é que aconteceu aqui. Vou já meter aí o mito para a malta poder falar um bocadinho. Obrigado ao pessoal que mandou mensagens de manhã com as minhas brincadeiras, não é verdade, na ida para o trabalho acabei por fazer uns videozinhos. Obrigado pelos comentários positivos. Meus irmãos, viram o vídeo do Abel da torcida do... deixa-me só ver se encontro aqui, assim rapidamente, do Palmeiras. Eu sei que vocês não vão conseguir ver, mas eu vou passar aqui na câmara. Não dá para ver assim, mas tem,
só para verem que no Campeonato Brasileiro, na verdade, o Palmeiras fez uma espécie de homenagem ao Abel Ferreira e puseram uma caravela dos descobrimentos com o Abel no topo a comandar a nau. E a certa forma até mesmo... Desculpa, estava a ouvir o som, pensei que estava a dar... vocês estavam a ouvir o som da televisão, não. E foi uma coreografia muito bonita. Eles até fazer a ola gigante com umas cartolinas azuis, a fingir que era a onda, e a caravela ia a passar, e à medida que a caravela ia se afastando do escudo da bandeira portuguesa, do símbolo de... Pronto, com a bandeira... Desculpem, com a bandeira portuguesa atrás, acaba por ir desvendando todas as taças que o Abel já conseguiu ganhar até agora no Campeonato Brasileiro, e não só, as Libertadores também. Realmente há um amor muito grande da parte da torcida brasileira, pelo menos do Palmeiras, para com o Abel. Porem o escudo nacional no estádio em homenagem ao Abel, como um timoneiro de toda aquela envolvência em que envolveu o futebol do Palmeiras para conseguir atingir outros títulos, é muito, muito bonito, é muito... olha, faz lembrar um bocado aquela conversa de que quando a pessoa é boa, a malta sabe quem é que as pessoas são boas. Fiquei muito contente por terem feito aquela homenagem, acho muito bonito. De resto, meus irmãos, já vou carregar aqui no link do Meet, estava a fazer um pouco compasso de espera porque a minha senhora ainda está a arranjar, não é verdade? Ainda conseguiu, só chegou agora a casa, então ainda vai ficar com o menino. O menino está aqui a dormir, tenho que lhe dar o aviso que vou falar aqui alto para o menino não acordar. Malta da live da tarde, eu sei que certas pessoas disseram-me que o programa não acabou, e pronto, não é, o programa não acabou porque eu comprometi-me comigo mesmo a passar mais tempo com o meu filho, então dou-vos uma hora e qualquer coisa à tarde de conteúdo, e depois eu também tenho que fazer um bocado à estrada para estar com o meu filho, senão eu perco muito tempo sem o meu filho. Só tentar abrir novamente aqui a imagem travou. O Meet está aberto só para quem quiser entrar, estão aí à vontade, falem o que quiserem falar comigo, minha casa é umas portas abertas para vocês todos. Muito boa noite à comunidade que está no chat também. Filipe Russo, obrigada pela tua mensagenzinha na estrada. Para o Bruno também, para a minha Gracinda também, que mandou uma mensagem de manhãzinha. Para a malta que viu o vídeo, que comentou, espetáculo, pá, brigadinha por isso. Vou aceitar aqui o José Paulo. José Paulo, muito boa noite, meu irmão. José? Eu não sei se eu não estou a ouvir o José, ou se o José não está a conseguir falar. José? Deve ser um problema com o José. Oh, José, eu acho que o teu microfone continua ainda com problemas, José. A última vez que tu tentaste entrar, a gente não te conseguiu ouvir, lembras-te? Eu estou a ver aqui, tu tens o microfone ativado, mas não estou a ouvir som a sair. Só perguntar à malta do chat se estão a ouvir o José Paulo. Alguém está a ouvir o José Paulo nos chats? Se tiverem a ouvir ele, pode ser que o problema seja só meu, mas duvido. Olha, o Meet continua aberto, se alguém quiser entrar no Meet, entre. Porque o José Paulo não está a conseguir entrar. Olha o meu irmão Alinho, espera aí. Boa noite, Alinho. Bem-vindo, meu irmão. Boa noite. Como é que é, pá? Está tudo bem? Welcome back, pá. Welcome back. Este gajo já vai me dizer que um gajo desapareceu em combate, pá. Um gajo está, amigo. Já sabes como é que é. A casa vai arder. Muita gente a perguntar por ti, meu irmão. Tu pareces quase desaparecido em combate. Mano, deixa só te dizer uma cena. Primeiro golo. Sabes o que é que eu fiz, não? Sabes o que é que eu fiz? Desliguei aquela porcaria daquela televisão, não vi mais o jogo, mano. Não consegui, estava nervoso, mano. Estava nervoso. E o problema do Schmidt, que falaram com o Schmidt, tá? Perguntaram antes na conferência de imprensa, mas ouve, Benfica sofre golos 5 contra o Sporting nos últimos jogos, como é que é? Então, e coisa? E volta a mesma coisa, mano. Troca o disco e toca o mesmo. Mas pronto, olha, um gajo, pronto, não tenho que falar nada e eu não vou dizer nada contra o Sporting mais. Porque o Benfica tinha que me ajudar a calar a boca do Sporting, era em campo. Eu não vou falar mais para o Benfica porque o Benfica tem que ter vergonha na cara. Um gajo ama o Benfica, mas foda-se também. Epá, desculpa lá. Mas, Nuno, eu entrei para falar. Hoje o... Mano, o Real tinha que ganhar hoje. Porque lá, no City,
Acho muito difícil. Acho muito difícil. Nem para tinha a ganhar hoje, pelo menos, mano. Menos mal que acabou da forma que acabou. Mas, ouve, o Bernardinho não perdeu ao Real. Marca quase sempre ao Real, mano. Quase sempre. Ele sempre molha a sopa, mano. Tu ficaste feliz por ser um jogador do Benfica a molhar o Ico, não é verdade? Logo no primeiro, logo aos dois minutos, então não. Olha, quando é que ficou o Bayern, mano? E o Arsenal? Mas eu por acaso concordo com o Marco Marques, que o Marco está-me a dizer que se lixa o Real, não tem lá nenhum português. E a gente, aquela que... Não, o Real Madrid realmente é uma equipa... Olha, 14 Champions, pá. Aquilo é muito, pá. É mano, muito. Mas já pensaste uma cena? Que o Benfica foi, fora as Champions, mais 5 finais. Era só ter um bocadinho de sorte. Estávamos mais com o Barcelona, mais com o Ajax, que tem 4, que não merece estar à frente do Benfica, porque o Benfica é 50 vezes maior que o Ajax, 1 milhão de vezes. Então, tipo, mano, tínhamos umas 7. Olha, mas fomos perder a Milan, a Inter, a Real, a Barcelona. Oh. Alexandre, deixa-me só perguntar-te uma coisa que eu não tive a oportunidade de falar contigo. Sabes que eles andam aqui a afirmar que o Mourinho possivelmente pode dar ali um pulinho até à luz. Acreditas nisso? Eu não queria, mano. Não eu querias. Não queria. Por sabes qual, porquê? Mano, por eu qual. Não queria. Não. Mano, por precisar, sabes o que é que o Klopp disse? Tu sabes que estás lá na Inglaterra. Klopp disse que lhe falta energia. Basicamente, o que ele quis dizer é não tem mais energia e o Liverpool merece um gajo novo que vá lutar, que fique na linha ali a palpitar, como ele palpitava no início. O Rubem vai. Perguntei pelo Mourinho no Benfica, meu irmão. Não, é isso que eu estou a dizer, mas espera, eu estou a dizer, repara. O Amorim vai para o Liverpool por causa da genica. O Mourinho já não tem mais genica para ganhar nada, mano. É pá, eu discordo completamente com vocês, pá. Eu não sou grande fã do Mourinho, mas eu gosto do Mourinho por dois motivos. Por onde um homem vai, ele constrói equipas que ganham algo. Ele por onde passa, ele ganha qualquer coisa. Se está desgastado, é pá, eu discordo, mas pronto, eu também não sei ver futebol. Não, eu também dou-te razão, mano. Eu dou-te razão porque, olha, mano, hoje vi uma cena, uma reportagem. Se tivessem dado o City ao Mourinho, achas que o Mourinho não fazia nada com o City? Olha, deram-lhe o United e ganhou a Europa. Espera aí, mas o United é uma equipa que está em cacos há anos. Por isso é que eu disse, deu-lhes um United em capos e ganhou a UEFA League, deu-lhes a Roma, arrebentado, e ganhou a Conference League, portanto ele ganha, E a Paula disse ainda conseguiu levar o Manchester United para a Champions League no ano seguinte, por ter ganho a Europa League. Mano, não brinques com o Mourinho, não brinques, mas eu como eu Benfica, preciso de outro. Já mudei a tua opinião ou não? Já me deste mais uns pontos a favor, é verdade. Alinho, olha, estamos juntos, meu irmão. Um grande abraço para ti, a gente já fala, está bem? Oh, auditório, um abraço para vocês, eu vos adoro. Tchau. Até já, Alinho. Está disponível para negociar Ruben Amorim até ao final da época. Recordo que o treinador de 39 anos tem contrato até 2026 com uma cláusula de 20 milhões de euros para clubes estrangeiros. Tal como a CMTV noticiou, o empresário de Ruben Amorim, Raul Costa, teve ontem uma reunião com representantes do Liverpool. E Amorim é a palavra mais pesquisada no Google no Reino Unido no dia de hoje. O apelido do treinador do Sporting ocupa o primeiro lugar das pesquisas na internet a partir dos computadores britânicos. Ruben Amorim tem sido muito associado ao Liverpool e muitos dos adeptos do futebol inglês têm procurado saber mais sobre o treinador português de 39 anos. Assim, no histórico de hoje, Amorim é mesmo a palavra mais procurada no Reino Unido. São mais de 20 mil pesquisas só nas últimas horas. É uma prova de que os ingleses querem perceber quem é Ruben Amorim e Fernando, percebendo quem é Ruben Amorim, acreditas que estão entusiasmados com essa possibilidade? Achas que neste momento já estão há passos firmes que levem Ruben Amorim para o Liverpool ou não? Acho que isso neste momento não é o mais importante. O mais importante é o jogo do Gil Vicente. Gil Vicente, Famalicão, Guimarães, acho que isso é o mais importante neste momento. As coisas ainda não estão resolvidas,
há um campeonato que o Sporting leva uma vantagem, mas está difícil ainda, vai ser difícil, não vai ser um campeonato fácil, portanto é focar no que é mais importante, que é o Sporting conseguir ser campeão nacional. Depois, logo se verá. Acho que é bom para o futebol português, é bom para nós portugueses, se quer treinadores, quer jogadores, andarem a ser falados para grandes clubes lá fora, mas eu também já esperava isto. Já esperava isto de Ruben Amorim, agora é o Jócaras, e se calhar daqui a mais uns dias é o Ricardo Gay, depois é o Paulinho, depois é a renovação do Adão. Isto vai andar tudo aí a tentar desestabilizar também, acho eu. Um pouco... Mas achas que a imprensa inglesa e alemã está preocupada com o desfecho do campeonato português? É que estamos a citar imprensa internacional, Fernando. Quando dizes que há tentativas de desestabilização, estamos a falar de imprensa internacional, que tanto quanto sabemos, não terá grande interesse em quem é o campeão português. Se calhar tem. Se calhar tem interesse em quem saber quem é o campeão português. Mas também nós andamos há muitos anos nisto também, também muitas das vezes sabes onde é que as notícias vêm, onde é que as notícias são plantadas. Não é só de lá para cá, de cá para lá também são plantadas. E de quem as faz? É verdade. O Bernardo não está a gostar muito da conversa. Não, mas eu não estou a falar de jornalistas. Não, mas eu não estou a falar de jornalistas. Não estou a falar de jornalistas. Okay. Sabe-se quem é que faz isso e são perfeitos a fazer isso. Tentar plantar coisas para tentar que as pessoas... Epá, isto agora, o Ruben Amorim vai embora. Aí o Jócaras vai embora. Aí o que vai ser do Sporting a partir daí? Isto é o que vai ser do Benfica? Isto é todo lado. Acontece isso. Nós sabemos que é isso. Não se falava. Agora que se fala, não vai acontecer isso. Portanto, o que eu acabei de dizer, que é bom para o futebol português, treinadores, jogadores, andar a ser mencionados nos clubes. É plausível acreditar que Daily Mail e outros órgãos que temos, Sky Sports Alemã, eu não devido que clubes andem atrás de treinadores portugueses e jogadores portugueses. Eu não ponho isso em causa. Agora, há interesse, há notícias que são verdadeiras. E há outras, por arrasto, vem tudo deito. Nós andamos há montes de anos nisto. E sabemos como é que estas coisas funcionam. A tentativa de estabilização não é só no Sporting. É no Benfica. Depois, daqui a pouco, se calhar vamos falar. Já vai sair o coisa, já vem o José Mourinho, já vem não sei do quê. Isto é perfeitamente normal isso acontecer. Agora, eu, como português, como sportinguista, fico muito feliz, muito feliz. Espero que ele não saia. Mas se sair, vá para um clube desses. Isso aí fica muito Olha, feliz. Eu espero que saia. Porque vai para um dos meus clubes. Um dos meus clubes do mundo. Vai para um dos meus clubes. Liverpool, sim. E gostas de Ruben Amorim. Eu também. E, portanto, gostava muito que ele saísse. Não é por ser deixar o Sporting, ou se o Sporting fica pior ou melhor, se para mim não interessa absolutamente nada. Era pelo Ruben Amorim. Mas achas que estas notícias podem ser parte de uma campanha de desestabilização? Não. Não, porque o que é que temos assistido todos os anos? E o Fernando brincava sempre. Os jogadores do Benfica que aparecem. Disseste que era para destabilizar. Que aparece o Barcelona. Há muitas que são, não tenho a mínima dúvida. Há muitas que são. Agora, não metem em causa a adversidade. Sim, mas isso é a nível nacional. A nível nacional é capaz. Não metem isso em causa. Agora, há muitas coisas que são. São, e já. Repara isso. No Sporting Gatão, agora está mais. Finalmente, está mais bloqueado. Que parece que meteram ali um muro à volta daquilo, as coisas raramente saem dali, que era o que acontecia no Porto há uns anos atrás. Não sabia nada, agora sabe-se tudo. É? E o Sporting conseguiu fazer isso e mesmo assim consegue sair certas intervenções. São clubes diferentes. Mas também. Isso é normal. Mas o que disse ao Fernando tem razão. Porque andou-se aqui anos, tudo o que era do Benfica saía todos os anos. Era caminhões de jogadores a sair para a Juventus, para o Barcelona, para o Real Madrid. Mas isso vinha, não se falava do Sporting. Mas isso vinha. E algumas pessoas do Sporting. Mas eu não meto em causa isso, tinha. Sim, comentavam que pá, do Sporting não sai ninguém. Ninguém presta para nada, não sai ninguém, não se fala de ninguém. Agora, está-se a falar. Não querem que se fale. Serve-te um pouco a carapuça, Fernando. Não. Dizias isso muitas vezes, não é? Dizias muitas vezes que do Benfica se falava muito e que você não. Hoje estamos aqui, o Amaral fala muitas vezes. O Ferro está na Croácia a jogar. Não é? Já ia para o Real Madrid.
O Jota, que está na sei onde, fez 5 minutos de jogo. No dia a seguir, 40 milhões ao Real Madrid dá para o Jota. E não era o Jota que ele chamava, não era? E novos jogadores que todos... Há muitos assim! Novos jogadores todos os anos iam para o Real Madrid e... Até te posso dizer mais. Há aí um canal agora já. Já está a dizer que se o Ruben Amorim for para o Liverpool, já vai o Jócaras, já vai o Gonçalo Inácio... Ficamos então em Ruben Amorim, portanto dizias, Diamantino, que não achas que há aqui uma campanha, mas que suspeitas que há mesmo um interesse real e movimentações a sério por Ruben Amorim por parte do Liverpool. Eu adorava que fosse, mas compreendo que não seja fácil. Porque há várias vertentes e uma delas não é a qualidade do Ruben Amorim, que é enormíssima. Tem um potencial enorme, embora nós saibamos que às vezes as carreiras dos treinadores num ano... E quando mudam de equipa, até na mesma, as coisas não são iguais e nem parecem os mesmos treinadores, quando mais quando mudam de clubes. Mas parece-me que ao Ruben Amorim, e isto não quer dizer absolutamente nada, o que quer dizer só é que estes clubes têm um filtro, fazem uma triagem de treinadores, julgo eu, o que eu estou a dizer não é que eu sei, é que julgo... que é o mais tanto errar o menos possível. E o Ruben Amorim. E dão tempo. E o Ruben Amorim. E dão tempo. E o Ruben Amorim até pode fazer melhor que qualquer treinador que eu vá, não vou dizer de nomes, mas que qualquer treinador que tenha este currículo, que eu acho que estes clubes procuram, treinadores com experiência de campeões, que sejam já, ou que tenham sido campeões da Champions, ou que sejam treinadores campeões das melhores ligas do mundo, esse tipo de critério, e não quer dizer que o Ruben Amorim não chegue lá e não faça melhor que todos eles, não é nada disso. Claro. É que os clubes, ao escolherem, julgo eu que têm esse critério, porque os sócios de clubes grandes, quer dizer, o Ruben Amorim para nós, toda a gente reconhece no Ruben Amorim um grande trabalho e um clube complicado. E um grande treinador, e conseguiu modificar um clube em pouco tempo. Mas os ingleses devem de olhar, mas... Pode haver uma desconfiança Ruben Amorim, olhando para... Mas quem é o este Ruben Amorim? É só por isso. Mas espero bem que vá. Eu adorava que o Ruben Amorim fosse para a Inglaterra, ainda por cima para o Liverpool. Bernardo, o Jornal Record realça que, de facto, há este foco na reta final da temporada, que o Sporting e Ruben Amorim estão em sintonia nesse aspecto, mas estar focado no Sporting e fazer o melhor pelo Sporting e, ao mesmo tempo... não deixar passar o comboio Liverpool, são incompatíveis? São duas coisas incompatíveis? Não, ao contrário. Acho que são perfeitamente compatíveis e para já, eu muito sinceramente, a gente só fala de Liverpool, acho que o Liverpool não é o único clube que está a olhar para Ruben Amorim. Há mais clubes até em Inglaterra e eu acho que o Liverpool até sabe que não está sozinho a olhar para Ruben Amorim. Depois, além disso... Entre eles o Chelsea tem-se falado, sim, não é? Sim, claramente o Chelsea. Há mais algum claramente daquilo o Chelsea. Que saibas que possa lista, ser... Numa lista mais alargada, acho que há mais clubes. E a questão aqui é... Eu parece-me mais ou menos evidente que estas notícias que está tudo feito e não sei o quê, são um bocadinho... Basta vir na Sky alemã, não é? Quer dizer, a Sky alemã é que sabe agora quem é o treinador do Liverpool, não deixa de ser curioso. Eu acho que há aqui um fenómeno que a gente tem que limpar um bocadinho, é que hoje em dia a gente a falar de transferências que não obedece a nenhum código de conduta, não, e tanto acerta uma transferência como falha 3 e não há problema nenhum. E são pessoas que não são jornalistas. São pessoas que não são jornalistas. E que parece que sabem tudo, e depois a gente vai ver e está tudo feito e afinal não. Mas a ver, o Fernando disse que, e tinhas ido ao encontro daquilo que o Fernando estava a dizer. Não, eu disse essa da Sky. Em relação à Sky. Então, só para explicar, concordas com o Fernando? Há uma campanha de desestabilização do Sporting que chega lá fora? Não, acho. Mas eu não falei em campanha. Não, estou a dizer. Não, como o Fernando disse. Há muita gente a falar do mercado que ganha a vida com isso, a dizer tudo e o seu contrário. Claro. É tudo e o seu contrário. Não. Basta seguir os percursos das notícias e o que é que dizem à terça e depois o que é que às vezes dizem à sexta. E isso,
Quando as pessoas gostam do que ouvem, essas pessoas são credíveis. Quando não gostam do que ouvem. Mas de qualquer forma, não sei se concordas comigo, também chega a mais pontos se houver interesse pelo nome citado nessas notícias. Portanto, pelo menos podemos considerar que é um Ruben Amorim desperta interesse, não é? Isso já noticiámos mais do que uma vez. Agora, é óbvio que um clube como o Chelsea ou o Liverpool não vão negociar o Ruben Amorim sem falar com o Sporting, ou o Roger Schmidt sem falar com o Benfica. Quer dizer, isto é... Não estamos a falar de... Eu não quero falar em países, mas pronto. Não estamos a falar de clubes que trabalhem nas costas dos outros. Ou, para já porque têm dinheiro. Depois sabem que vão ter que gastar dinheiro. E fazem as coisas bem, não é? E há aqui, eu parece-me que é evidente que o Liverpool está a olhar para Ruben Amorim com muita atenção, mas também como está a olhar para De Zerbi, e como a gente já tinha dito, o primeiro que olhavam era Xabi Alonso, mas que se comprometeu a ficar em Leverkusen. Portanto, mas há, o Ruben Amorim tem, eu diria, pontos fortes, mas o De Zerbi também muitos pontos fortes. É um treinador que tem uma filosofia de jogo mais parecida com o de Jurgen Klopp do que o Ruben Amorim. É um treinador que já está na Premier League. É um treinador que está a fazer um excelente trabalho com uma equipa que está muito longe de ter os méritos de talento que tem o Liverpool, e mesmo assim é uma equipa que se bate bem. Aliás, sumou a primeira derrota com o Liverpool. De Zerbi nunca tinha perdido com o Klopp. Portanto, e o Liverpool não tem que tomar a decisão hoje, não é? Sabe que pode acompanhar-se, provavelmente vai informar-se de que condições é que os treinadores quererão, irá falar com eles com certeza em algum momento, mas também sabe, o Sporting está envolvido em coisas que o Brighton em Inglaterra não está. Portanto, eu tenho... Acho que diz-se muita coisa, e eu acho que o interesse é completamente real, mas também me parece que o Ruben Amorim está longe de ser já o escolhido e então muito longe de assinar. Quer dizer, eu vi coisas escritas que ele já tinha assinado há 3 anos e não sei o quê. Quer dizer, isso, entre clubes que têm relações comerciais, que têm protocolos de formação, que têm, que sabe-se que o Chelsea tem interesse até entrar no Sporting. Quer dizer, é preciso não conhecer como a forma destes clubes trabalharem, destes grandes clubes ingleses trabalharem, para achar que eles vão roubar o treinador sem falar com as pessoas. É um bocado... Pronto. Aliás, eu estava aqui à procura e está aqui aquilo que estávamos a conversar há bocado. A frase é: Liverpool assegura que ainda se encontra num processo criterioso sobre o número de candidatos. Sim. Eu disse temos assistido a Ruben Amorim a responder a questões sobre o futuro, já disse que não o fará daqui para a frente, depois do derby com o Benfica disse que não voltaria a responder a essas questões, mas antes até do jogo, Felo, parece-te que pelo discurso de Ruben Amorim que está a preparar os adeptos para essa possibilidade, independentemente de falar da questão de se não ganhar títulos, porque nesta altura dificilmente não ganhará títulos. Sim, por isso, achas claro. que está a preparar os adeptos para esse cenário ou não? Porque, repara uma coisa, ele está há 4 anos no Sporting, penso eu. Está a dar uma imagem do Sporting totalmente diferente em termos de competitividade que não tinha no passado, totalmente diferente. É claro que ele no princípio da época, ele, aquilo que eu costumo dizer, criou uma cumplicidade no balneário com os seus jogadores, certamente com o presidente e com a dizer, olha, vamos assumir isto, porque isto era importante haver, digamos, alguém olhar para o treinador e dizer assim, não, este gajo é um gajo porreiro, vai aqui ficar mais um ano, 2 ou 3, e isto não há problemas nenhums, e é um clube de amigos, e depois faltava ali aquela parte de os jogadores depois darem um bocadinho mais. Eu acho que ele criou essa cumplicidade desde o princípio no balneário. Portanto, desde o princípio que ele pôs isso, ou eu saio, ou fico com títulos. Não é? Portanto, essa porta, e quem ele tem como empresário, que é uma pessoa que, bem relacionada em termos exteriores, tudo é possível de ele estar a preparar um pouco para essa. Acho que é o Raul, não é? Raul. Portanto, Raul é o mesmo empresário do Vilas Boas. Então dizes que era o Vilas Boas que ainda treinou o Sporting para o ano. Não, porque o Vilas Boas já teve para treinar o Sporting. Aí o empresário ainda por cima é o mesmo. E então, o que é que eu ia dizer há uns tempos atrás?
Portanto, é perfeitamente normal e natural que o Ruben faça a isto tudo, que a porta esteja entreaberta. Agora, também não o sinto com aquela vontade ou aquela disponibilidade que muitas vezes demonstram de querer sair. Não, vou sair, tenho que ir embora. Eu não sinto isso. Se isso acontecer e se chegarem lá e se bater, se for para um clube realmente que lhe dê a capacidade de demonstrar trabalho tal e qual como o fez no Sporting, acredito que o faça. Agora, não estou a ir ver para clubes de menor de dimensão, e isto não é menosprezo para quem lá esteve, não é? Não é menosprezo de todo, para os Marcos, para o Bruno Lage, que tiveram Inglaterra e etc, né? E outros de todo, treinaram, e quem é que não quer treinar numa liga daquelas? Todos, que não, em termos de competitividade, em termos de imagem, é ótima, e aí é sempre, se entrar-se no Wolverhampton, no mas achas que só sai para um clube de topo? Não, eu penso que sim, eu penso, ou então um clube daqueles que, de média, aqueles que estão a olhar um bocadinho para cima, aqueles que estão a olhar um bocadinho para cima. Não, não é, não é, não, não é por, eu acho que o Ruben, mais do que um clube de topo, porque obviamente quem é que não prefere estar num clube de topo do que num clube de meio tabela, mas acho que o Ruben olhará, sim, se tem poder de decisão. Sim. Não vejo o Ruben Amorim a ir para um clube onde não tem uma palavra a dizer. Não, o que eu quero dizer... acho que isso será muito importante nas entrevistas que eu quero dizer. Ou seja, acho difícil... Peço desculpa. Peço imensa desculpa, Jorge. Acho difícil o Ruben ir para um Chelsea aturar o que os últimos treinadores do Chelsea têm aturado. Levam com os garotos ali, sim. De repente têm quatro laterais direitos e não têm um atroz. Quer dizer, obviamente estou a fantasiar, mas acho que dá para perceber. As decisões são tomadas assim, pelos donos não, e pela direção e não pelos e que o treinador chega, recebe um jogador, mas o que é que este Bernardo, está aqui a fazer? Se calhar é isso. Este era mais barato. Bernardo, mas se calhar é isso. Se calhar, não tenho quase a certeza que é isso como o Chelsea precisa. Como era o Zé Mourinho, só vem para aqui que eu quero. Sim, mas isso não é. Se calhar é isso que o próprio Chelsea, precisa do treinador assim. Se calhar já aprendeu com os erros, mas estou a dizer é que se ele não tiver alguma palavra de decisão, acho que não será por ser de topo ou não ser de topo. Mas se vai sujeitar a isso? Não, eu acho que o Ruben irá procurar, certamente, porque quer sempre escalar um bocadinho para ganhar títulos, mais títulos, títulos diferentes, como todos querem, é procurar um clube para além desse caráter de decisão, onde ele possa criar o seu próprio projeto, ele possa criar o seu modelo de jogo, estar bem identificado e olhar um bocado para cima, porque não estou a ver a entrar nesse tipo de projetos, como já foi aqui falado, porque realmente ele gosta de ter essa decisão, escolher os seus jogadores, e sabemos que em Inglaterra as coisas não são tão fáceis quanto isso. A gente também não pode chegar à Inglaterra e estar naquele palco e dizer que é a mesma coisa do que estar em Portugal. Não, também tem que haver cedências, como é evidente, a gente tem que se adaptar, digamos, a onde está. Qualquer um faz isso. E o Ruben, acho que é um treinador inteligente, é um homem inteligente. Porque os treinadores, por exemplo, do Chelsea, não têm sido assim treinadores desconhecidos. Não, são treinadores com estatuto. Mas que aquela e se calhar até com mais estatuto que o Ruben Amorim. Sim. E chegaram lá e tiveram dificuldades. Sim, mas tu agarras, se calhar, muitos desses treinadores, e tu sabes disso, que a gente, nós quando somos treinadores, quando a gente olha para um plantel, diz assim, eu sou capaz de fazer alguma coisa com este plantel. E depois chegas ali e há qualidade naqueles plantel. O plantel tem qualidade, mas depois, se calhar há coisas que se calhar lá dentro que fazem com que esses jogadores não rendam o necessário. Fernando, o sucesso do Sporting dos últimos anos, do Sporting de Ruben Amorim, é dado pelos adeptos do Sporting quase exclusivo a Ruben Amorim, ou seja, consideram, não sei se estás de acordo, mas é a percepção que ficamos, é que os adeptos dizem que o grande mérito destes sucessos é de Ruben Amorim, mais até do que, por exemplo, de Frederico Varandas. Este projeto do Sporting tem muito esta identidade de Ruben Amorim, está muito alicerçado em Ruben Amorim. O projeto do Sporting, um Sporting que ganha com mais frequência, que ganha mais títulos, pode sobreviver sem Ruben Amorim? Um dos principais obreiros disto foi Frederico Varandas e o Viana que o foram buscar. Pronto. E aí não há que não há. E toda a gente questionou isto na altura, eu também. Isto estava tudo maluco quando deram 10 milhões na altura e disse, está tudo doido. E depois tive que meter a viola no saco. Não é? Isso é uma das questões. Toda a gente aqui tem mérito agora.
a forma como o Ruben Amorim entra no Sporting. O Ruben Amorim e a administração num clube complicadíssimo, a viver a situação que estava a viver na altura, a forma como ele entrou, que salvo erro, ficou em sexto, não foi sexto ou sétimo, não, quando chegou, por, época, penso que foi em quarto, por aí, foi em quarto lugar, sim. A forma como quando ele entrou, a equipa à meia da época, a meia da época, a forma como ele conseguiu, ele, vamos lá ver, isto não é só ter o seu valor, claro que tem, é um dos principais obreiros de toda esta paz, por assim dizer, que se vive atualmente no Sporting. Isso aí não tenho a mínima dúvida, Ruben Amorim é um dos grandes responsáveis disto. Agora, isto é um todo, isto é uma equipa, é normal, eu não me recordo sinceramente de ver um treinador, por exemplo, vamos para as conferências de imprensa, acho que é um regalo nós estarmos sentados a ouvir, por exemplo, Ruben Amorim falar. Acho que nós aprendemos alguma coisa com ele, não se esconde nada. É direto, diz o que tem a dizer, não se esconde. Acho que isso é muito importante. E as pessoas estão-se a rever, ainda para mais, a forma com que ele tem trabalhado, num clube, volto a dizer, complicado, um clube muito complicado, e as coisas estão a correr bem. E vê-se a sintonia que há entre ele e os adeptos. E não é por acaso que vê-se cartazes, Ruben Amorim fica, nas redes sociais, mandam-me, amigos meus, querem que ele fique, porque é perfeitamente normal. Eu, sinceramente, espero que ele fique. Se ele for embora, vá para um clube grande. Por exemplo, eu falo no Liverpool, um clube desses. Muito bem, já vamos voltar ao Sporting, até porque o empresário de Gyökeres falou ao Jornal Record sobre o futuro do sueco e esse futuro pode estar dependente precisamente do futuro de Ruben Amorim. Vamos aos detalhes mais à frente, mas para já vamos falar do Benfica, porque despedir Roger Schmidt agora iria custar ao Benfica 22 milhões de euros, um valor elevado e que obriga a uma ponderação séria, de modo a não impactar a situação financeira do Clube da Luz. Segundo o Jornal Record, a continuidade do treinador alemão não está em causa para já. Roger Schmidt tem contrato com o Benfica até 2026. Apesar de estar cada vez mais complicada a situação no campeonato, depois da derrota no derby frente ao Sporting por 2-1, o treinador não atira a toalha ao chão. Está focado agora nas competições europeias. O Benfica está ainda nos quartos de final da Liga Europa, onde vai defrontar o Marselha. E Bernardo, estas contas estão também hoje no Jornal Record. A questão que te coloco é, há alguma forma... Se o Benfica decidir avançar para o despedimento de Roger Schmidt, poderá haver aqui alguma fórmula de não serem estes 22 milhões, como, por exemplo, os acordos foram feitos com Jorge Jesus, que dependiam também se Jorge Jesus iria treinar outra equipa ou não, e que o Benfica pagaria só até Jorge Jesus encontrar outra equipa. Achas que essa solução podia ser encontrada aqui, neste caso? Nestas coisas há sempre espaço à negociação, não é? Quer dizer, depende da boa vontade do treinador ou não. Sendo que eu acho que é sempre um pouco mais difícil fazer isto com treinadores estrangeiros do que com treinadores portugueses, que têm maior ligação ao país, mais respeito à instituição Benfica através disso e ao poder que tem no futebol português. Para um treinador alemão isto pode ser uma coisa a que ligará menos. Agora, eu também não sei se o Benfica falasse com o Roger Schmidt e Rui Costa dissesse, olha, se calhar era melhor que cada um seguir o seu caminho, se o treinador alemão exigia o contrato na íntegra, muito sinceramente não sei. Agora, espaço à negociação acho que haverá sempre, porque, vamos lá ver, nem que seja, olha, pagamos isto, mas num prazo muito mais dilatado, por exemplo, é uma coisa que muitas vezes jogadores que têm dinheiro a receber e treinadores aceitam, olha, isto era para ser pago em 2 anos, mas vamos pagar em 4 e pode ser feito um tipo de acordo desses. Não, acho que negociar tudo é objeto de negociação e não vejo porque é que Roger Schmidt havia de dizer que não a negociar uma coisa destas. Diamantino, e se exigir os 22 milhões o Benfica pode pagar e pagar um novo treinador? Bem, se pode pagar não sei. Se pode pagar, não sei. Se calhar era aquele empréstimo que o Jorge estava a falar há bocadinho. Não, a entrada para a Liga dos Campeões pode pagar. Portanto, a entrada para isso. Ainda sobra dinheiro. Mas é um dilema. Até porque... Mas o Benfica tem que ir ao mercado, não é? Depois também tem que avaliar essa situação. Claro, pelo menos para um lateral esquerdo ou partida assim, não é? Sim, é verdade. Mas se calhar não sou. Mas sabes que as coisas do futebol, temos que arriscar muitas vezes a dar
em prever aquilo que pode vir a acontecer, mas fui dos primeiros, porque estava aqui a fazer o jogo com o Fernando do Benfica Sporting. E tu já disseste hoje que até o treinador alemão aceitou já mais ou menos que o Sporting poderá vir a ser campeão. Tinha o Sporting, tinha o título nas mãos. Tinha o título, como eu e como toda a gente. Toda a gente percebe isso e toda a gente acha que é isso que vai acontecer. Sim, sim, o futebol muda de um momento para o outro. O Sporting agora tem 3 jogos muito complicados, por exemplo. E nós sabemos como é que isto tudo funciona. 3, não, 4. Depois o Porto, sim, 4, ainda tem o Famalicão, pelo meio. Vicente, Guimarães e Porto. São 4 jogos complicados. Claro. 3 deles fora e um em casa com uma equipa muito complicada. E estas coisas do futebol mudam de repente. Claro. Aquilo que o Benfica tem que fazer, isto para depois chegar onde, à tua pergunta, aquilo que o Benfica tem que fazer é ganhar estes jogos. Claro que o Sporting também quer fazer é ganhar um jogo. Mas o Benfica tem que esperar que nestes 4 difíceis jogos que o Sporting tem, poder aproveitar, e nós sabemos, por exemplo, um mau resultado no Gil Vicente. Para que se perceba, tem que falhar em 3 desses jogos. Está bem, já são 4, ainda falta mais. Quer dizer, claro. Aquilo que o Sporting tem feito, por exemplo, em casa, é ganhou todos os jogos. Até ao momento. Mas isto não quer dizer que seja assim até ao final. E, portanto, o Roger Schmidt, para ir à tua pergunta depois, o Roger Schmidt. Há um se volte, for campeão, há um volte face no campeonato. Se for campeão, tudo é esquecido. Há um, tudo muda, tudo muda. Eu não falo só em sorte, porque o Benfica tem alguma qualidade para isso também. Chegar à final da Liga Europa, difícil, mas pode acontecer. Tudo muda. E achas que chegando à final da Liga Europa, e por exemplo, Champions... não ganhando, chegando à final, mas não ganhando, pois, não, que são aos adeptos, é, mas é não, suficiente mas não é para, por aí, para André, travar não a é, contestação? Os resultados é que contam, mas nem sequer é só por aí. A grande dificuldade dos sócios do Benfica dizerem, nesta altura, que é o treinador do Benfica para a próxima época, não é se chegar e até perder ou ganhar, não tem a ver. Tem a ver é com aquilo que aconteceu durante toda a época. Quer dizer, o Benfica não pode ter chegado só agora a 6 jogos no final, nestes 2 jogos que o Sporting e se percebeu a... que afinal a equipa até tinha qualidade e que o treinador até conseguia, apesar de mais alguns equívocos que se calhar teve, na opinião de muita gente e na minha também, nestes 2 jogos que o Sporting, mas o treinador conseguiu pôr a equipa a funcionar mais ou menos com aquilo que tinha feito na melhor fase da época passada. E, portanto, isso será o Rui Costa e a direção é que tem que fazer o balanço. É perceptível que a grande maioria dos sócios do Benfica neste momento estão descontentes. Mas é que não volta ao início. Um ou 2 maus resultados do Sporting. O Benfica ganhar esse, aproveitar uma escorregadela ou 2 do tudo Sporting. Muda, não, não... E isto muda tudo de um momento para o outro, portanto, é esperar. E achas, Jorge, que há essa esperança também, claro, por parte de Roger Schmidt, que tudo possa mudar e que possa fazer as pazes e ganhando, por exemplo, o campeonato, nesse cenário traçado pelo Diamantino, que já aqui realçámos que é difícil, mas ganhando o campeonato tudo é esquecido? Não. Eu acho que aqui as coisas são um bocadinho mais complicadas do que isso. Porque se nós olharmos para os rivais, para o trabalho de Ruben Amorim e de Sérgio Conceição, o Rui Mamarim o ano passado ficou em 4º lugar, não foi? O acesso à Liga Europa, não chegou à Liga dos Campeões. E o trabalho manteve-se e este ano está em 1º lugar. Também não ganhou há 2 anos, ganhou o Porto. E, no entanto, manteve-se. As equipas olham e veem o trabalho de treinador, não pode ser só por não ganhar, mas fez muito para ganhar. Não conseguiu, mas trabalhou para ganhar. Há ali uma identidade, há ali alguma coisa que une estes treinadores ao clube. Com o Roger já é um bocadinho diferente, e é o Rui Costa que tem que dizer se realmente o trabalho foi feito no primeiro ano, que foi elogiado a todos os níveis, tão elogiado que até elogiou os próprios árbitros, não é? Que estava tudo uma maravilha, os ditos cujos eram um espetáculo, eram uma maravilha, agora já passaram a não ser, agora já não são. Mas isso, portanto, Jorge, Rui Costa, podes fazer a conversa inversa. Não, estou a dizer é quando verdade. Ganhavas, eram os árbitros todos bons, agora que não perdes todos os domingos à confusão. Mas é que a única diferença é que é essa, o comportamento prejudicado. Estás a ver, eles veem os dois no caminho. Não, viemos carros parados. Não,
tu viste, tu viste que íamos separados. Não combinámos nada. Por acaso este foi, pois foi. Mas estão em sintonia, estão muito bem. Não, mas dizer, estão uma boa em sintonia. Mas é verdade, podes inverter. É, há dois anos ganhaste o campeonato, sabes tudo bem. Mas é que este ano, confusão com todos os árbitros. Mas é que enquanto eu posso constatar isso com factos... E os outros também. Os outros também. O senhor Roger Schmidt já não o pode fazer. O Ruben Amorim ano passado, se calhar, também teve razões de festa. O Roger Schmidt já não o pode fazer. Já não o pode fazer. Portanto, aqui é o Rui Costa que tem que ter um papel... Aqui é o Rui Costa que tem que ter um papel importante. Um papel aqui a olhar para o trabalho do treinador e ver que realmente que complicidade é que existe entre a capacidade de treino, a ligação com os jogadores, se acha que para o ano as coisas poderão dimensionar. Os treinadores destas equipas não são despedidos só porque não ganham um ano. Quer dizer, um não ganha um ano, paciência, os outros também têm mérito. O problema é que foram postas umas perspectivas tão altas de Liga dos Campeões, mas por que não? Por que não? Era o campeonato, era a taça, era tudo em consequência. Isso não é e depois é levar a mal. Isso. Chegas nesta hora, e digamos, no último minuto, é que contra o Strasbourg ficou na Strasbourg, não. Salzburg? Foi. Que conseguiu ficar na Europa sequer, no último minuto. No último minuto conseguiu lá com o golo lá do Artur Cabral, é, conseguiu ficar... isso não é jogo, Jorge. Não, do quê? Porque não conseguiu ficar na Liga Europa. Portanto, não foi uma boa campanha. No campeonato, as coisas estão por decidir, como é evidente, mas nota-se que realmente que a equipa de Sporting está, que é uma equipa muito mais consistente do que o Porto e do que o Benfica, lógico. É muito difícil o Sporting perder... e vemos que possibilidades há, mas o Sporting está mais forte. Está mais forte. Pode acontecer numa derrota, a gente sabe que o futebol é muito fértil nisso. Portanto, eu acho que quando se olha para o treinador, olha-se o que é que o trabalho, não é só por ganhar. E o Rui Costa tem que dizer, não, o seu trabalho se calhar para o ano ainda vai ser pior e a gente temos que chegar aqui a um acordo e buscar outro, ou então, não, continua. É possível. Até aqui a contestação tem sido sobretudo Roger Schmidt, Fernando. Se Rui Costa tomar a decisão de manter Roger Schmidt, não corre o risco da contestação se virar para quem toma essa decisão? Ou seja, para o próprio Rui Costa? Até porque já vamos ouvindo muitos adeptos criticarem o facto de ter renovado, naquilo que entendem ser uma renovação precoce com o Roger Schmidt na época passada. Mas isso é outra coisa. Então, um treinador que fez, o campeonato que fez o ano passado, tirando aquela parte final, que as coisas complicadas, conseguiu ser campeão nacional. Até aqueles 5, 6 jogos do fim, o Benfica jogava muito. Gostas do Benfica ou não, jogava muito. Faz uma excelente Liga dos Campeões. Não é? Falou-se na altura que podia ser uma das hipóteses para treinar a seleção da Alemanha. Qual é? Um presidente... ele tinha quem? Mais um ano? Ele assinou 2 anos, não foi? Sim. Era mais, esta temporada. Todos os adeptos do Benfica, todos. Agora tem. Todos os adeptos do Benfica, na altura, imagina que o Roger Schmidt saía. Ah, coitado do Rui Costa, estava desgraçado. Para o que o Benfica estava a fazer. Então o homem renova com o treinador que estava, ou que deu excelentes indicações. Quase qualquer presidente fazia isto. Acho eu. É a minha opinião, posso estar enganado. Vamos lá ver. E acredito que o Roger Schmidt tenha tido convites, sei lá, não é possível que tenha. Foi o que o Benfica estava a fazer, a excelente Liga dos Campeões. A priori aquilo da seleção alemã, já me disseram que aquilo era mesmo. Mas poderia ter esperado, por exemplo, o final da época, não é? Era a mesma coisa. Até porque o Benfica... Era a mesma coisa, Andréia. O Benfica ganhou com dois... Era a mesma coisa. E enquadra-se naquilo que o Fernando está a dizer. O Benfica ganhou com 2 pontos de avanço apenas. Não? Mas, portanto, as coisas a determinada altura... Podia-se complicar, claro que se podia complicar. Esperava para o final da época e ele ia embora. E se ia embora. Caía tudo em cima do treinador. Mas ainda tinha um ano de contrato. Oh, André, vamos ver. Até ao final. Tinha mais um ano de contrato. Até ao final da época passada... Se calhar aqueles 50 ou 60 mil pessoas estavam aqui a ver os jogos, queriam todos que o Roger Schmidt ficasse claro. No Benfica, todos. Não, se calhar não havia um. Se calhar não havia um. De um momento para outra equipa, vem reforços, vem isto, vem aquilo. A equipa não funciona.
Calma, que isto ainda não acabou. Eu gosto de ser por sempre pôr um travão, que não sou muito de fonte para mim. Acho ser. Que isto não, para mim não funciona. Ah, já está, foguetes, deixa foguetes, que isto ainda não está acabado. Imagina que isto vai dar, espero que não. Como estava a dizer o Diamantino, tudo muda num instantinho. Tu temos um exemplo, vi as pessoas aqui no Estádio da Luz, e nós fazemos isto, entrevistamos as pessoas, não é? Era o Arturo Cabral, não gostava para nada, fez um golo. Este, porque é que este gajo está no banco? Era o treinador, eu via um que dava 1 milhão, 2 milhões, aí 3 milhões, 4 milhões. Ganhou no seu, um jogo qualquer aqui. É pá, peço desculpa, o Roger Smith já não dava dinheiro para ele sair embora. Tudo muda de um dia para o outro. Curiosamente, esse senhor dos milhões, que aquele é só milhões, é de Montijo. Tinha que ser. Muito bem, vamos. Já vamos voltar a falar do Benfica, até porque, como se sabe, fala-se em José Mourinho como uma possibilidade para o futuro do comando técnico do Benfica, mas para já vamos ao Futebol Clube do Porto para falar de Pepe. Foi eleito defesa do mês de março no campeonato. É a primeira vez que o capitão do Futebol Clube do Porto recebe esta distinção esta época. Pepe recolheu quase 20% das preferências dos treinadores da Primeira Liga, superou Diomandé do Sporting e Ricardo Mangas do Vitória de Guimarães. Em março, o Pepe foi totalista nas vitórias sobre Benfica, Portimonense e Vizela e na derrota frente ao Estoril. No primeiro jogo de abril, foi expulso na derrota com o Vitória de Guimarães. É o momento que estamos a ver. Esta foi a terceira expulsão do capitão do Porto. Nesta época, as duas anteriores também aconteceram em jogos importantes. Na supertaça que o Porto perdeu para o Benfica e na derrota em Alvalade para o campeonato. Jorge, não há dúvidas que se trata de um grande central. Aliás, agora também neste mês, com esta distinção por parte dos treinadores da Liga. Mas é um Pepe que já custou ao Futebol Clube do Porto, em jogos importantes, grandes aflições. O que é que se passa com o Pepe desta época? É um pouco o reflexo com o que se passa com toda a equipa? Acho que qual é o central ou o jogador que não cria às vezes aflições aos próprios clubes e estão bem, e não têm 41 anos. Se calhar alguns, não é? O Pepe sim, mas agora, neste jogo, por exemplo, Jorge, é expulso num lance em que se estava a discutir um lançamento de linha lateral, não é? Não, o problema não é o lançamento de uma linha lateral. O problema é que no próprio jogo, há um desequilíbrio emocional. Nota-se que a equipa do Porto está com um desequilíbrio emocional muito grande, porque que é um facto que tem sido injustiçada em muitas coisinhas, e às vezes estas pequenas coisinhas que a gente não, nós aqui sentados, e eu digo muitas das vezes, pá, porque é que a gente agora estamos aqui a valorizar um lançamento de uma linha lateral que vai para um lado e que vai para o outro, e estamos aqui a valorizar isso, que não se deve fazer. Mas dentro do campo todos nós sabemos o quanto sentimos, quanto houve uma bola que era de... havia um penalti, havia um canto que devia ter sido, não foi, foi um pontapé de baliza, uma falta que foi marcada da mesma forma que não foi marcado o penalti, e dessa falta até, por acaso, até saiu o golo, mais um lançamento de uma linha lateral aqui, mais um amarelo que não é dado acolá. Todas estas coisas dentro do campo, para uma equipa que está instável emocionalmente, mas cria um peso muito não grande. Não era expectável que alguém com a experiência de Pepe fosse o primeiro a perceber que a equipa precisa dele até nesse aspecto? Temos visto Sérgio Conceição a tentar não reagir dentro do campo, como muitas vezes reagiu, sim, portanto, percebendo se calhar que precisa de que nem a equipa precisa de ser esse exemplo para a equipa. Pepe não era expectável eu entendo onde é que quer chegar e com toda a razão. A expulsão quanto ao Benfica foi uma, já vimos aqui N situações dessas, e que não houve expulsos. Foi um toque que deu, não sei se foi no Musa, acho eu. Foi no Musa. No Jurassic. Ajoelhado no Jurassic. Não sei se foi no Jurassic. Foi no Jurassic. Deu um toque, como já houve outras situações aqui, e similares, e que isso não aconteceu. Agora, ninguém consegue, por muita experiência que tenha, e já vimos isso, muitas vezes dissociar. Eu vi o Pepe, por exemplo, no Estoril, a aplaudir o árbitro, que não o devia ter feito, e depois a retirar o Francisco de, para não o fazer. Portanto, isto aqui é um estado no momento em que é muito difícil de criar, porque vive-se em demasia o clube, e sente-se em demasia o quanto a equipa tem sido prejudicada. Não é os árbitros que... chama-se lendar, não é os árbitros que são os maiores ou os grandes responsáveis por isto, não, mas também são, têm ajudado, e de que maneira a festa. Eu posso só, força. Com todo o respeito para aquilo que o Jorge já disse várias vezes aqui,
Mas este argumentário não cola. Este argumentário não cola. Isto são muitas situações. São todos os jogos estas situações que levam os jogadores a fazerem isto. Principalmente o Pepe. O Pepe foi expulso na Supertaça, que era o primeiro jogo do campeonato, da época. E não havia situações nenhumas ainda. O campeonato nem sequer tinha começado. Portanto, este argumentário não cola muito. Supertaça, não. Supertaça. Não cola muito, quer dizer, o Pepe foi expulso porquê? Porque andava revoltado com os árbitros. Não, o campeonato nem sequer tinha começado e ele já estava a ser expulso. Portanto, não é um argumentário que não cola muito. Pode ter razão em algumas coisas. Por isso eu tirei esse lance. Eu tirei esse lance. Porque acho que já houve outros em que não se justificava rigorosamente nada. Mas isto é uma coisa que tu. Mas isto cola sempre. Isto não acontece em todas as equipas. O que é que tem que ser colado? Sim, não cola. Porque se houvesse, sabes o que é que tem que colar? Porque se houvesse. Se houvesse rigor. Tem 20 expulsões. Se houvesse muito rigor. Se houvesse muito rigor. Pá, também tem 41 anos. O Sérgio Ramos tem 41 anos. Tem 41 anos. É um jogador que arrisca e tem um perfil profissional. Se houvesse rigor em muitos rigor, o mesmo critério, havia muito mais gente que era expulsa. Mas nós sabemos. O Porto tem sido mais prejudicado e isso de alguma forma ajuda. Tem sido mais prejudicado que os rivais, porque é isso que o Porto defende, e isso ajuda a explicar as atitudes de um jogador tão experiente como o Pepe? Eu acho que o problema não é o Pepe. O Pepe perdeu a cabeça neste jogo, mas acho que na Moreira não perdeu o Pepe, perdeu uma equipa. Acho que o problema, o Porto neste momento a equipa está completamente descompensada mentalmente, isto parece-me mais ou menos evidente. Mas com razões? Eu acho que não pode haver razões, porque, por exemplo, na Moreira foi um lance revertido, quer dizer, e depois a seguir o guarda-redes, o Diogo, que é provavelmente o melhor guarda-redes português, cometeu um erro e a equipa perdeu a cabeça. Eu acho que o Porto, neste momento, não há ninguém no Porto a olhar para dentro. E eu entendo que seja difícil, porque o Porto este ano está a fazer um campeonato com uma equipa que tem menos talento do que é habitual, com as eleições a perturbarem, e eu acho que não há. E a culpa é sempre de fora. A culpa é sempre de fora. Ou seja, nunca há um olhar para dentro, nós fizemos mal isto, não, é sempre. Há muita raiva ali, não é? Há muita raiva. A gente vê o Luís Gonçalves na Moreira, que é um dirigente que não está a jogar. Estamos a falar de uma pessoa que não está a jogar e que supostamente devia estar ali, não é? Se calhar até. Se houvesse ali um dirigente que tivesse a capacidade de acalmar os jogadores, de acalmar o Sérgio Conceição, mas não. Aquilo, a certa altura, parece uma tropa fandanga que vai toda contra o árbitro e está com o espírito completamente exacerbado, e isso está a prejudicar muito a equipa, porque a equipa está completamente incapaz de se concentrar naquilo. Quando se consegue concentrar, às vezes faz grandes jogos. Mas é que faz mesmo grandes jogos. O Porto. Não foi o caso do Arsenal, com o Benfica. O Porto preocupou-se somente em jogar. Sim. Em jogar. Não foi em bater, não foi em morder, não foi. Foi jogar. E a verdade é que parece-me que neste momento a equipa está perturbada. E está perturbada e não há. E a gente não ouve uma voz interna a dizer. Pá, a gente tem que se acalmar e temos que nos preocupar em jogar a bola em vez de... Fernando, em poucos segundos, foi exagero do árbitro a expulsão de Pepe ou não? Entendes a decisão de Fábio Veríssimo, em poucos segundos? Entendo, como entendo de outros jogadores já deviam ter sido expulsos e não foram neste campeonato. É bem expulso, vais a clave e faz assim, não sei o que é que ele disse. Só tem que ser expulso. As razões de queixa do Jurassic deu uma joelhada, agora, o Sporting deu uma chapada, não sei o quê. São coisas que acontecem. É, acontece. O Galeno não deveria ser expulso. Quando? O Galeno, neste jogo, tinha um amarelo mal mostrado ou bem mostrado, o primeiro. No segundo amarelo tiveram as cabeçadas um ao outro. Sim. Ele e o rapaz do Galeno. Já vamos voltar a falar do momento do futebol do Porto, mas comprometido. Vamos voltar também a Benfica e Sporting, no caso para falar de José Mourinho, que é apontado como futuro treinador ou possibilidade para ser o futuro treinador.
Já voltámos novamente, mais um bocadinho, né, minha gente? Bem, foi mesmo, quase a acabar o final da primeira, da segunda parte e o programa encravou só por um segundo. Pronto, também não perderam nada, ela só estava a dizer que até já. Bom, meus irmãos, deixa-me só tentar fazer aqui uma brincadeira com vocês todos. Eu há bocado disse ali no chat, se alguém se lembrava, que o Sporting apoiou o Benfica no jogo contra o Futebol Clube do Porto. Não sei se vocês sabem dessa, não é... sendo sincero com vocês, não me recordo de tal acontecimento, obviamente, porque foi há muito tempo atrás, mas eu tenho o vídeo e vou passar o vídeo aí na vossa tela para vocês verem e ouvirem também um bocado daquilo que foi a narração até mesmo da televisão. Eu não sei em que contexto é que foi aquilo, parece-me que foi para aí uma Taça de Portugal, não sei, não a percebi bem, mas se alguém se lembrar desta história, pá, eu gostava de ouvir, porque isto é mesmo fora do contexto. Não me recordo desta situação, pá, é mesmo, vou pôr a casa a arder um bocadinho aqui com os chuteirões, por isso, deixem lá ver se, primeiramente, só tentar abrir aqui a minha imagem, para mostrar a vocês, onde é que está, estou aqui, pronto, tudo bem, e agora deste lado, deste lado já estava aberto, tudo bem, agora vou só abrir aqui a tal situação que estava a falar, onde é que está, está aqui, vamos lá ver se eu consigo abrir isto, pôr na pause, são apenas 2 minutos, pessoal. Mas pronto, acho que vale a pena para a malta poder ouvir esta situação. Deixem-me só tentar abrir a imagem antes em full screen para vocês, se calhar não preciso estar aqui eu. Vou meter deste lado. Ok, dei mais 2 segundos, já está aberto aquele lado. E agora vai faltar deste lado aqui. 2 segundos, pessoal. Onde é que está? Está aqui, ok. Agora vou só ver se está o áudio aberto para vocês ouvirem, se não é uma casa a arder. Ora bem, vamos lá tentar então passar esse áudio. De 3 clubes. 30ª edição da Taça de Portugal. A final com o Benfica, para espanto de todos, faz movimentar adeptos de 3 clubes. Cercaram-nos o autocarro. Nós estivemos ali, abriram as portas das malas, roubaram-nos o equipamento todo e nós estivemos lá cercados por uma multidão, para aí 20 minutos, e não aparecia polícia, nem havia guarda, que havia lá guarda a cavalos, tudo, mas tinha desaparecido tudo. E foi uma guerra, uma confusão. Mais de 70 mil pessoas estão presentes no Estádio Nacional, a grande maioria delas contra a parceria mais odiada de Portugal. O ambiente não perturba, Pedro? Como? O ambiente não perturba? Eu acho que não, os jogadores de futebol estão habituados a esse ambiente, a mim não perturba nada, nós até nos congratulamos com isto, realmente é o reflexo de que temos feito alguma coisa no futebol nos últimos anos. A aliança dos dois clubes de Lisboa afasta a habitual festa da Taça de Portugal, influenciando a atitude dos jogadores. O juiz Medina viu perfeitamente que Carlos Manuel agrediu o nosso jogador aqui mesmo à sua frente e confirmou ao árbitro. Não sei o que é que o árbitro vai fazer agora, aguardemos. Não houve tantos cartões amarelos, nem foi ninguém mandado para a rua. Atenção, de momento não foi ninguém mandado para a rua. Houve apenas uma chamada de atenção à rapaziada para manter a calma. Falhado o tri, perdida a taça, Pedroto, que pela primeira vez desde que regressou às Antas não conquista nenhum troféu, justifica, em entrevista à RTP, a decepcionante temporada. Que o Futebol Clube Porto nesta época foi demasiadamente infeliz, especialmente nos jogos disputados com o Sporting. O verão de 80 aqueceria ainda mais quando Pinto da Costa abandona o clube. Obviamente isto foi através do TikTok, não é verdade? Mas eu não sabia nada desta situação, porque estavam lá mesmo na parte da plateia, não é verdade? Estava malta com os cascos do Sporting, bandeiras do Sporting, junto com os adeptos do Benfica. Que história foi esta que passou completamente ao lado de mim e talvez muito mais gente, não sei. Se alguém se lembra desta história, eu meto já aí um mito, só mesmo para ver se a casa vai arder. Ui, carreguei no botão errado. Ver se a casa vai arder, porque eu não me recordo da malta mais
como é que se diz esta palavra? Atenção, não quero falhar com ninguém. A malta mais experiente, malta que tem mais conhecimento por ter vivido mais que eu, não é verdade? Sabe perfeitamente, se calhar, esta história. Se houver alguma alma que me queira contar o que é que se passou aqui, que eu não sei de nada, pode também contar-se. Senão a gente fala de outra coisa qualquer, não há problema nenhum. Ainda não começou a CMTV também. Deixem-me só ir aqui ao link, não tenho o link ainda aqui para não. Fiz as coisas um bocado à pressa em cima do joelho, mas vou já tentar retificar esse problema. Então deixem-me só ver aqui que está. Está aqui o link, pelo menos, do YouTube. Há bocado não pus o link na Twitch, mas vou tentar ir lá agora. Malta, está aí o link para vocês poderem entrar se quiserem falar comigo. Ou pelo menos dar a vossa opinião aqui com os chuteirões. Foi só assim um bocado para quebrar o gelo, na verdade. Eu trouxe aqui um videozinho maluco. Mas pronto, eu não me recordo dessa situação. E tinha mais um vídeo aqui para mostrar à malta. Não sei se vou mostrar, se não. Depende da malta se entrar. O Pedro Fernandes está aqui. Pedro, boa noite, meu irmão. Está tudo bem? Ei, Pedro, tens de desligar o... Mora Santa, peraí. Pedro, tens de desligar o som do YouTube, senão isso fica uma grande confusão. Eu tive de desligar o Meet. Ficou aí uma casa a arder mesmo do nada. Vou tentar lá voltar, o link ainda é o mesmo. A ver se está lá tudo bem. Pronto para participar, sim senhora. Onde é que está aqui? Participar. Pedro, estás aí? Eu estou, desculpa lá. Pá. Não há problema nenhum. Foi aqui um feedback muito estranho, tive que saltar fora. Extremo, pá. Pedro, não sei se tens conhecimento desta situação do Sporting Benfica Unidos. Foi... Não, pá. nunca ouvi tal coisa. Sou um bocadinho mais velho do que tu e não me lembro nada disto, sinceramente. Pai, eu vi no TikTok, obviamente, e a gente nunca pode também dizer que as fontes são credíveis, mas isto é visível que foi num estádio, apesar de até ter sido um contraditório, aquilo que se costuma dizer, que na altura da década do Futebol do Porto, nos anos 90, era só roubar, mas vi ali uma agressão de um jogador do Benfica ou jogador do Porto, claro e evidente, e nada foi assinalado, né? Mas pronto, a realidade é que aquilo foi há muito tempo. Aliás, eu, se não me engano, eu vi ali em campo o Xalana. Agora, Carlos Manuel, portanto isto era o quê? Pedro ainda era vivo, Deus o tenha. E pronto. Anos 80, se calhar, não? Fim dos anos 80? Sim, acredito. Eles falaram em polícia com cacetete ainda no estádio. Ia ser muito antigo, mas pronto. Mas lá está, muito antigo, como quem diz, que há 30 anos atrás a gente não tinha um conhecimento nenhum sobre o futebol, também passávamos ao lado de mais miudidos. Ó Sérgio, sabes alguma coisa desta situação, Sérgio, que eu passei por aí? Não sei, não sei se reparaste que falou no final do vídeo que depois desse jogo o Pinto da Costa saiu do clube. Sim, mas realmente, mas depois acabou o vídeo, não encontrei mais seguimento a isso, mas eu não me recordo nada disso. Será que foi antes dele ser presidente, quando ele fazia, não sei, não me lembro que funções é que ele fazia no clube? É que se foi antes dele ser presidente, então já lá vai mais de 40 anos. Pois, não sei, eu desconheço completamente a história mais passada, né? Mas eu também não. Afinal, o Pinto da Costa tinha razão. Eu lembro dessa história, se vocês quiserem. Olá, Edi. Fala, Edi. Bora lá. Eu lembro-se dessa. O Edi lembra-se tudo. Ele, se perguntares como é que caiu um meteoro e que matou os dois, não se lembra. Boa noite, Edi. Sérgio, é natural. Quando umas pessoas. Edi? Opa, perdemos o Edi, vão dizer que sou eu. Hein? Não, eu estou aqui. Ah, desculpa, Edi. Estás a falhar. Eu ia dizer ao Sérgio, eu realmente sei algumas coisas. Isso é a diferença entre quem estuda e quem não estuda. O resto não posso fazer nada. Fuga, tem duas canecas. E vá, é um posto. Casa já tarde, era casa. Tem duas canelas, uma entrada com chuteiras. Eu estou vendo para te apanhar. Eu estava a recuperar o campeonato. Não, mas agora é sério. Isso foi numa era que o Benfica nem ganhou. O Porto tinha ganho o campeonato há 3 anos consecutivos. Sim, eles falam. O Benfica nesse ano, em 1980, ficou em terceiro lugar. E o Benfica e o Sport uniram-se. Vocês sabem quando o Pinto da Costa diz sempre: ah, os gajos lá de Lisboa são contra nós. Começou por aí. Afinal tem razão, exatamente. Não, ele tem razão. Só que é assim, não tem razão hoje em dia. Mas se vocês repararem. Não tem razão, teve. Exatamente, teve razão. Mas se nós formos honestos, o benfiquista e o sportinguista
acabam por ter quase sempre como o maior inimigo o Porto. Essa é uma verdade. Eu acho que não, Edi. Hoje em dia o Sporting não. Rivaliza-se mais com o Benfica e o Benfica com o Porto. Eu também acredito. Ok, atenção, estamos a falar de futebol. Nós não ligávamos nenhum ao Sport, mas agora vamos ter que começar a ligar porque já ganhávamos. Senhor Carlos, yeah, principalmente para o senhor que tem uma boca maior que os seus. Eu lembro-me, Carlos, que gostaria que nós nem estamos a pensar no Sporting, é só no Porto, porque o Sporting não presta para nada. Olha. A história é que me deu toda 4 jogos este ano, ganhámos 2, empatámos 1, perdemos outro. O senhor Alinha é o próximo que eu ando à procura, mas ele não apanho. Ele esteve aqui há bocado. Foi tarde. Chegaste foi tarde. Olha, tarde chegou a CMTV, eu tenho que me pirar, vocês podem ficar aí. Até já, meus irmãos, então vocês matam também. Não vocês, mas os outros estão a assistir. Até já, meus irmãos. Não falei com ninguém e também não procuro saber. São coisas que não me interessam muito. Depois tenho a minha opinião, se concretizarem-se ou não, dou-lhe a minha opinião, mas não me interessam muito. Não pertenço à direção do Benfica, não, sou um sócio vulgaríssimo do Benfica e, portanto, nunca ouvi absolutamente nada. Sócio vulgaríssimo do Benfica, não serás, não é? Não, sou igual a todos os outros. Não sou mais que isso. Sócio igual aos outros, calma. Mas tu já acaba lá. Calma lá. Estás na segunda fila. Não, estou na terceira já. A meu pedido. Mas todos sabemos que vais muitas vezes ao Estádio da Luz e conversas com responsáveis do Benfica. Sim, mas não, nunca ouvi absolutamente nada sobre... Não tento saber, como te digo, e também nunca ouvi, também se ouvisse, não seria eu que iria aqui, não faço isso com ninguém. E uma vez enquadradeiro. A não ser que me dessem autorização, não faço isso com ninguém. Jorge, José Mourinho seria uma boa alternativa para o Benfica? Acho que o José Mourinho poderia ser uma boa alternativa para qualquer clube, é um treinador experientíssimo, é um treinador com carisma, é um treinador com um currículo invejável, é um gajo porreiro, portanto eu acho que todo quem é que não gostava de ter, digamos, um Mourinho. Agora o problema é ter dinheiro para lhe pagar, como é evidente, se bem que não seja esse o grande objetivo financeiro do Mourinho, mas acompanhar todos os desejos de um treinador deste nível. Algumas em termos informações de... dão conta de que Mourinho diz que nesta altura o dinheiro não é uma prioridade. Claro que não, lógico que não. Já teve uma carreira com muito sucesso. E aquilo que ele e as exigências dele para equipas de competitividade altíssima para outros patamares, é claro que isso aí é que está a ser o grande busilis da situação, é isso. Agora, eu não acredito muito que alguém chegue-se ali num jogo e disse, pá, não queres vir para cá aqui, fazer aqui uma perninha ao Mourinho? Não, eu acho que o Mourinho, por aquilo que eu conheço dele, pela maneira de ser, ele mandava logo, vai dar uma volta, mas agora estás-me com essas perguntas aqui, estilo de conversas destas, acho que para um homem destes tem que haver outra mise-en-scène, não próprio pode ser uma conversa de café para decidir estas coisas, não é? Portanto, acho que vejo o Mourinho, se ele quer, é dono da sua vida total, das suas opções, sempre o foi, apesar das suas qualidades. E há bocado estávamos a falar do Ruben em termos dos balneários, mesmo com a experiência dele, e é preciso controlar o balneário como o Ruben o faz e muito bem. Ele foi agora, esteve na Roma e o balneário deu cabo dele. Tanto que ele devolveu o anel que ganhou, devolveu exatamente por isso. Portanto, mas é por isso, é um treinador que ele escolhe para onde quer ir. Ele tem essa capacidade. E eu vejo, já ontem eu disse aqui no Extra, que realmente eu vejo como um treinador agora, se calhar, de uma seleção. Gostava e o Benfica, por causa de um momento de fair play, de verdade esportiva. A cereja, para mim, no topo do bolo, para a carreira dele, e se calhar também para nós,
penso eu que seria realmente o homem no lugar certo. Mas certamente convites não lhe irão faltar. O Benfica também não sentaria mal. Hã? Um clube como o Benfica não. Mas ele teve que, ele também não teve muitos jogos no Benfica, porque não lhe viram essa capacidade. Mas teve que ir para o Porto para ganhar, para começar a ganhar. Não foi para o Leiria. Teve que ir para o Porto para ganhar alguma coisita, não é? Para começar a ganhar, aliás. Onde fizeram muitos, não é? Teve muitos. Fernando, publicamente... Também não era muito difícil. Não é? Também não era muito difícil. Mas olha que ele levou a maior parte dos jogadores de Leiria que ninguém conhecia, levou-os com ele todos. Nessas alturas não era muito difícil ganhar no Porto. Mas, Fernando, publicamente, José Mourinho já chegou a falar na possibilidade de ir para a Arábia Saudita. Se fosse nesta altura a grande prioridade para José Mourinho, ou pelo menos o plano que teria na cabeça para o futuro mais próximo, não seria expectável que, em vez de estar no Derby este fim de semana, estivesse ontem, por exemplo, no Al Nassr com o Al Hilal, por exemplo, a assistir a esse jogo em loco? Não terá dificuldades em deslocar-se, não é? Portanto, não seria um problema para José Mourinho. Não, eu acho que há tantos anos que anda lá fora, ele está a desfrutar, está em Setúbal, tem um peixinho fabuloso, já disse que veio o Benfica, veio o Sporting, quer ir ver, já viu também, salvo eu, a ver o Vitória de Setúbal, também já o vi a ver, não vejo que as coisas sejam para isso. Como um fã do José Mourinho, digo, não venhas para aqui, deixa-te estar quieto, vai-te lá embora lá para fora. Acho que se ele vier, qualquer clube português, a equipa fica mais forte. Não tenho a mínima dúvida. Gostavas de o ver no Sporting, se Ruben Amorim sair? Gostava. Claro que gostava. Mas quem é que não gostava? Eu já ouvi alguns... Está ultrapassado. Como é que já ganhou tudo? Tem uma fome de bola tremenda. Ainda saiu da Roma, passado 15 dias, já estava a dizer que tinha saudades de futebol e quer mais rapidamente... Estamos a falar de um treinador conceituado, não estamos a falar de um treinador qualquer, portanto, eu não sou ninguém para lhe dar conselhos. Vai lá para fora, deixa-te dar, não venhas para Portugal, vem daqui uns tempos treinar a seleção. Seleção Nacional. E tudo bom para ti, Zé. Grande máquina. Ainda assim, parecendo que não, tendo em conta o currículo extraordinário de José Mourinho, não é um nome consensual, pelo menos neste momento. Há quem tenha reservas, por exemplo, pela forma como lá está, saiu dos últimos clubes por onde passou. Há quem acuse de ter um futebol demasiado defensivo e isso faz com que alguns adeptos não fiquem muito entusiasmados com a possibilidade de José Mourinho. Parece-te que estas críticas são injustas? Depende do que... Vamos lá ver, em relação aos últimos trabalhos, não são... Não sei se são injustos, eu acho que... Eu não vejo... Não sei, posso estar enganado, mas não vejo... Não vejo que ir buscar Mourinho nesta altura fosse... Seja o caminho do Benfica. Posso estar enganado, ficarei surpreendido se for, porque... Já porque não sei se o José Mourinho quer neste momento voltar já a Portugal, primeiro tema. Segundo, não me parece que José Mourinho defenda hoje o futebol que o Rui Costa gosta. E aí é naquela questão que questionava há pouco de ser um futebol mais defensivo do que há várias maneiras de ganhar. Por exemplo, do Roger Schmidt da época passada, não é? Um Benfica, na época passada, era um Benfica muito ofensivo e os adeptos gostam dessas características. Mesmo este ano o Benfica não é um Benfica defensivo. O futebol não está a funcionar, mas a equipa do Roger, a equipa não está montada para ganhar defensivamente. Ou seja, o que criticamos hoje não é o Benfica ser uma equipa defensiva, é o sistema não estar a funcionar. E lá está, se tu fores ver os últimos clubes de José Mourinho, não era um clube... O Benfica em Portugal joga para subjugar. E depois tem que mudar de papel quando chega à Champions e joga de outra maneira. Uns treinadores conseguem melhor, outros pior. E treinadores têm anos completamente diferentes. Roger Schmidt no primeiro ano fez uma Champions que eu acho que não há nenhum português que não tenha que elogiar, seja de clube for. E este ano faz uma Champions medíocre. Portanto, e é o mesmo treinador. Só que lá está, no primeiro ano a equipa funcionou muito bem e este ano
começou, se calhar começou a funcionar no primeiro derby. Não estou a dizer que começou a funcionar, o Benfica já tinha feito alguns jogos bastante razoáveis, mas na verdade estes dois jogos com o Sporting se calhar foi do melhorzinho que vimos o Benfica fazer esta época. E eu acho que há aqui esse... Eu não me parece que esse seja o encontro que... Porque a questão aqui é despedir Roger Schmidt, por exemplo. Eu ouvi o Jorge já bocado com muita atenção e tendo a concordar com ele. Porque Roger Schmidt fez uma primeira época muito boa. E está a fazer uma segunda época menos conseguida, que ainda não acabou. Como o Diamantino disse, há uma taça europeia onde o Benfica está envolvido, com legítimas aspirações, e há um campeonato que não está perdido. Obviamente perder é Alvalade. Não foi brilhante, mas o campeonato não está perdido. É preciso ter essa noção. E a questão aqui é... O Rui Costa pode ceder à tentação de governar pelas bancadas, não é? E as bancadas do Benfica têm muito peso. Mas o que o Rui Costa tem que decidir é... Eu acredito ou não no trabalho. O que eu vi do Roger Schmidt, não é? Porque uma coisa é perder a relação com a bancada, mas a relação com a bancada ganha-se começar a ganhar em época. Ganha-se os primeiros 3, 4 jogos de campeonato. Porque o Jornal Record também escreveu ainda ontem que o próprio balneário já olha com desconfiança para o treinador. Está bem, mas uma coisa é olhar com desconfiança para os resultados. Mas os jogadores que não é, escolhas. E mais as escolhas. Não é? Eu acho que o balneário se calhar está um bocadinho entregado com a escolha dos pontas de lança. Se calhar está, não é? Eu, se fosse o António Silva, pensava, peraí, mas porquê é que umas vezes eu tenho que ser, muitas vezes, porquê é que a gente não... Sou sempre eu e o Otamendi, e porquê é que lá à frente não há um... Está sempre a mudar aqui. É um bocadinho estranho isso. Até, eu diria que até para nós é estranho. Se calhar há outros jogadores que questionam porquê é que o Florentino não jogou mais vezes, mas os jogadores questionam tudo. Bem, os que não jogam questionam sempre tudo. E os que jogam, não é, têm as suas preferências. Uma mas coisa na verdade... que eu tenho a certeza, o jogador que jogava no lugar do Florentino, certeza absoluta que achava que o Florentino não devia deixar de ser mais do que isso. Há uma análise, por exemplo, do Paulinho ou do Jogai questionarem porque é que jogam menos esta época, não é? Mas esse, se calhar, é o grande forte do Ruben, que é português, que fala com os jogadores, que tem um alemão de certeza que não tem com os jogadores a mesma relação que tem o Ruben Amorim. Isso é mais ou menos, se calhar isso é impossível, mas não me parece. Vamos lá ver uma coisa. Os jogadores do Benfica não deixaram cair o Roger Schmidt nestes dois jogos com o Sporting. Claro. O Benfica, as coisas não lhes correram bem, mas na verdade... Até subiram a produção. Subiram a produção. Portanto, quer dizer, nós somos capazes de dizer que o balneário não está com... Eu acho que ainda há época para jogar e depois o Presidente tem que tomar uma decisão. Porque para já, e não é só os 22 milhões que é preciso pagar, que até podem ser menos, se houver um acordo. A questão é se acredita ou não. E depois... Então não se acredita. Então vou buscar. Mas ainda acredita em Roger Schmidt? Não, eu acho que o Mourinho neste é um nome enorme, histórico enorme, não é? Mas na verdade, para a parte das bancadas que liga muito ao futebol praticado, o futebol que José Mourinho defende hoje e tem praticado na Roma e nos clubes anteriores, é o que o Benfica está habituado a praticar em Portugal. É a vertigem ofensiva de Jorge Jesus, é a vertigem ofensiva de Roger Schmidt. Não sei se é. Portanto. Eu digo-te sinceramente, acho estranho que este seja o treinador escolhido por Rui Costa. Acho mesmo estranho. Não é, atenção, não está em causa o valor de José Mourinho, que é enorme. Se há um grande nome nos treinadores portugueses, ele chama-se José Mourinho, ponto. A questão é o encontro ser neste momento. Eu acho, seria curioso, confesso. Parece que pode ser a primeira escolha de Rui Costa Diamantino. Eu não sei o que dizer, é aquilo que o Bernardo disse, em termos de nome, o primeiro nome que possa aparecer entre vários nomes, Mourinho seria com certeza... Então deixa-me colocar-te a questão desta forma, sabemos que José Mourinho é um treinador que gosta de ter o controle da equipe e ter o controle do balneário. Mas tu perguntaste-me sobre o Rui Costa e eu não posso pensar por Rui Costa. Exato, mas para enquadrar aqui também o Rui Costa, Mourinho é um treinador que sabemos tem uma personalidade forte, gosta de controlar o balneário, gosta de ter poder também de decisão. Rui Costa é um presidente que gosta de futebol, que entende de futebol e também gosta de ter a sua cota parte nas decisões de sobre o futebol. Ou pelo menos nas opiniões sobre o futebol. Essas duas personalidades são compatíveis? São, porque aquilo que se consta é que mesmo com Roger Schmidt
há muitas conversas, mas não se consta absolutamente nada que alguma vez o Rui Costa se tenha intrometido nas decisões da equipa com o treinador. E, portanto, não faria isso também com o Mourinho. Há uma coisa que salta à primeira vista, que salta quem anda no futebol há muito tempo e que percebe um pouco do futebol português e da sua idiosincrasia, que é o Mourinho no Benfica, se tiver ou se tivesse as condições que tem-se dado a outros treinadores, por exemplo, eu acho que o Mourinho brincava em Portugal. No Benfica? No Benfica. Ah, com o dinheiro que tem gasto. Possivelmente. Acho que o Mourinho brincava em Portugal. Possivelmente. Era preciso ir buscar o Mourinho. Possivelmente. Não, era, era. É. Era. Para combater ainda alguns vícios, era. E o Mourinho, mas ali uma limpezazinha também. O Mourinho brincava, quase de certeza. Agora, se o Benfica iria praticar o futebol que tu há pouco dizias que o Rui Costa gosta, que eu gosto, que muita gente gosta, eu não sei, porque o Mourinho até se poderia adaptar, porque o campeonato português não é o italiano, nem é o inglês. Quando teve no Porto, como é que o Porto claro, e a diferença que existe entre o Benfica jogava bem, jogava e a grande maioria dos clubes portugueses, sempre. Não acredito que o Mourinho optasse, por exemplo, por um sistema mais defensivo, porque é quase obrigatório, infelizmente para o campeonato português, é quase obrigatório. Não podemos comparar o que era antigamente, o futebol antigamente, quando Mourinho... ganhou os títulos, para hoje em dia, as equipas. Sim, mas o Mourinho era obrigado, mesmo que essa não seja a sua filosofia. E toda a gente sabe que o Mourinho é uma pessoa inteligente e que julgo eu que se pode adaptar às circunstâncias. Estando no Benfica, que juntamente com o Porto e com o Sporting, que são os grandes clubes portugueses, o Benfica, que a dimensão social que tem, com o poder que tem demonstrado em termos de aquisições nos últimos anos, conhecendo o Mourinho, o futebol português como conhece, melhor que ninguém também, ou igual a muito a alguns... Eu acho que o Mourinho dava para brincar no futebol português e se calhar até esse futebol defensivo que tem, que é muitas vezes apontado a ele, aqui em Portugal não dava para ser. O Benfica ia jogar a defesa com quem? Com todo o respeito. Com o Moreirense, com o Farense, ia jogar à defesa com essas equipas. Não me parece. Como é que um treinador, portanto, acho que o Mourinho poderia ganha um grande sucesso no Benfica. Ganha campeonatos em Inglaterra, ganha Ligas Europas, ganha... Porque há uma realidade defensivo. Porque há uma realidade que é esta também. Há uma realidade que é esta que temos que pensar. Ganha uma taça com agora, com a Roma, que já não ganhava. Acredito. Não era? 40 anos, 50 anos. Acredito que o Mourinho tenha muito, muito por onde escolher ainda. Mas nesta altura, porque estas coisas são mesmo assim, devido aos últimos trabalhos que tem feito e que não tem corrido bem, também duvido que as grandes equipas da Europa estejam, mas pode acontecer, mas que estejam abertas neste momento. Falam do Bayern Munique. Pois, mas... Falam? Sim, vamos ver. Acho que no Benfica era um grande clube, não é o campeonato se calhar que o Mourinho desejava, mas estava num dos clubes mais míticos também da Europa e podia fazer aqui um trabalho excelente, mas não sei. Rapidamente, Jorge, também te parece que poderia haver aqui uma boa relação entre Rui Costa e José Mourinho? Ah, isso eu acredito que haja, como é evidente, não é? Mas se houver boa relação, também existe com Pinto da Costa. Portanto, se há boa relação. Se a boa relação, o Sérgio Conceição sair, sem dúvida que Mourinho é um nome que toda a gente, quem é que não gosta de Mourinho, quem é que não aprecia o Mourinho, ganhou no Porto, ganhou e bem no Porto, é porque ao contrário do que o Diamantino disse há pouco, não ganhou só em Portugal, ganhou também umas coisitas lá fora, não sei, uma Liga dos Campeões, algo assim, parece que não foi com nenhum padre português, não foi com nenhum padre português. Eu sei, eu é que estou a traduzir e tu sabes muito bem. Muito bem, eu já te conheço. Não. Não. Muito bem, já vamos voltar aqui, meus senhores, já vamos voltar à conversa. Vamos ainda falar do Benfica, do Sporting também e do Futebol Clube do Porto, mas para já importa conhecer os destaques da Noite das Estrelas. Maia, boa noite. Quais são os destaques do programa de hoje? Os destaques do programa de hoje são
E tudo o vento levou, isso não levou, é porque ficou para trás. E depois vêm lá eles com aquelas canteigas e querem saber tudo mais a qualquer coisa e metem a casa a arder e depois é sempre a mesma história. É o que se diz por aí. Meus irmãos, então a Maia shall not pass, não é verdade? Não é o que eu costumo dizer aqui, a Maia não passará, mas o que irá passar aqui é mais uma brincadeira minha, não é verdade? Então deixa-me lá pôr mais uma daquelas imagens maloicas, maloicas. Então deixa-me só abrir aqui, onde é que está? Já desapareceu. Na hora estava aqui, já foi-se embora, espera aí, eu tenho aqui um vídeo, deixa-me só tirar aqui a malta de, isso, tenho aqui um vídeo que vou passar aqui, só encontrar onde é que está, lá, não é esta janela, pimbas, mais uma casa a arder que não encontra janela, não é esta janela, malta, uma casa a arder, agora passei sem ter vindo direto, epá, isto não vale a pena, espera aí, tem que ser outra zona aqui, onde é que é, estou tramado, não consigo fazer isto. Ah, encontrei. Acertou. Bem, então ouçam lá aí o áudio, pessoal, deste jogo, para não falarem sempre que os jogos dos juvenis é sempre mal e não sei o quê, como andaram aí a passar num jogo dos juvenis, que o Aroid fez isto, o Aroid fez aquilo. Então vejam lá este vídeo pequenininho. E do Benfica, tudo por causa de um momento de fair play, de verdade desportiva. Na segunda parte do encontro e com as equipas empatadas a zero, o Sporting dispôs de uma oportunidade para marcar. O árbitro decidiu que o corte do jogador do Benfica tinha sido feito com o braço e apontou para a marca de penalti. Enquanto o jogador do Benfica chorava, o jogador do Sporting, Diniz, disse ao árbitro que o corte tinha sido feito com a cabeça e que o penalti estava mal marcado. A decisão foi revertida e o árbitro mostrou o cartão branco, uma distinção pelo fair play ao sportinguista Diniz. Entretanto, sai aqui um cartão. É assim, pessoal, vocês ouviram esta, não é verdade? É só mesmo para a gente não ter sempre a mesma coisa de falar mal dos jogos dos juvenis e que já não há fair play e não sei o quê. O rapazinho defendeu a bola com a entrada de cabeça, né? Não foi à mão, foi sim senhora, foi à parte da cabeça do rapazito e o rapazinho que a idade tenra que ainda tem ali quase a jurar de braços, de corpo e alma, que não tinha sido ele, que tinha sido com a cabeça e prontos, é ok. Meus irmãos, a Maia ainda está a falar, eu não vou abrir a Maia para vocês, não vale a pena. Estou com muitas dificuldades em encontrar a minha imagem, se queres que vos diga. Estou à procura da minha câmera e não encontro a minha câmera em lado nenhum. Isto é uma porcaria. Porque isto aqui é uma porcaria. Ah, porque eu não abri, claro. Burro besta, pá. Burro besta. Espera aí, calma lá. Já está. Prontos, não há problema. Meus irmãos, a Maia ainda continua a falar. Eu estou a encher chouriças, estou a tentar abrir a minha imagem. Quando eu encontrar a minha imagem já não vale a pena. Já vocês foram todos embora, não é verdade? Isto está mesmo uma casa mesmo por demais. É, pá. Isto já não há condições nesta casa, olha, vai ficar mesmo assim. Prontos, o cartão branco foi realmente uma coisa engraçada. Já é a segunda vez que eu vejo essa situação do cartão branco. E esta imagem está tão grande, tão alargada, pá, impressionante. A Maia está a falar, vai entrar as notícias para a comunidade lusófona e eu quase não tive tempo para fazer nada. Bem, para lá ouvir, então, a Andréa Candeias é tão bonita, pá. Minha Nossa Senhora, eu acho que a minha mulher põe-me fora de casa. Até já, pessoal, até já. Ama. Muito boa noite. Está em fase de rescaldo um incêndio que deflagrou numa fábrica em Camarate. A jornalista Rita Cotrim esteve no local e falou com o comandante dos bombeiros, que nos explica a origem deste incêndio. Fase de rescaldo, o incêndio que deflagrou aqui em Camarate, num armazém abandonado. Tenho agora comigo o comandante Luís Martins. Boa noite. A quem lhe pergunto como é que iniciou este incêndio? Nós recebemos a informação dos populares cerca das 19h50, no incêndio industrial. Quando chegamos ao local, industriámos com bastante lixo, bastantes resíduos. E aconteceu pelo simples facto de haver um conjunto de trabalhadores que estavam a fazer esta vedação e uma faísca deu origem a este incêndio. E quem é que deu o alerta às autoridades? Foram populares que estavam a passar e verificaram que viram muito fumo. Os próprios trabalhadores, segundo a indicação de alguns populares, meteram-se em fuga e porque o incêndio começou a ficar complicado, neste caso descontrolado, e por isso acionaram todos os meios para este local. Foram um dos trabalhos demorados aqui ainda? Sim, nós estamos já na fase de rescaldo, com estes meios todos no local, porque temos bastante lixo. Já temos aqui uma máquina da Junta de Freguesia, de Camarate, a remover todos os entulhos e os lixos, para podermos fazer um rescaldo eficaz, para que não possamos voltar novamente aqui a este local.
Sr. Comandante, há algum ferido a registar neste incêndio? Felizmente não há feridos nenhums. Já fizemos a busca secundária no interior do edifício, não detectamos qualquer tipo de pessoa lá dentro. Neste momento, felizmente, não há qualquer tipo de vítima. Muito obrigada, Sr. Comandante. Ficamos aqui agora com o balanço do Comandante Luís Martins, dos Bombeiros de Camarate, que nos deu conta agora mesmo de que este incêndio está então em fase de rescaldo e não há quaisquer feridos a registar. Fazemos uma nova atualização daqui a pouco no Jornal da Meia-Noite. O homem que é suspeito de ter assassinado um jovem no bairro de Ramalda há duas semanas ficou em prisão preventiva. Kaji, é assim que é conhecido, terá disparado 6 tiros sobre Diogo Silva. Esteve em fuga desde então e foi detido esta manhã num centro comercial em Braga. A reportagem é da jornalista Ana Silva Montar. Depois do crime que aconteceu em Ramalde e que vitimou Diogo Silva, de 26 anos, Ricardo Soares teve cerca de 2 semanas em parte incerta. Foi esta terça-feira de manhã detido pela Polícia Judiciária quando se encontrava num shopping em Braga, ele que estava às compras e que foi surpreendido pelos inspectores da Polícia Judiciária. Pelas 2 da tarde foi trazido ao Tribunal de Instrução Criminal e esteve cerca de meia hora perante um juiz. Ricardo manteve-se em silêncio e soube depois a medida de coação que lhe foi aplicada, a mais gravosa, a de prisão preventiva. Houve um grande reforço policial no momento em que este homem de 28 anos deixou as instalações do tribunal e foi conduzido para a cadeia do Custóias, onde irá aguardar julgamento. Ele que está indiciado pelos crimes de tentativa de homicídio, homicídio consumado e também coação. É um assunto em grande destaque no Jornal da Meia-Noite e também daqui a pouco, ainda nestes destaques, vamos ter a análise da jornalista Tânia Laranjo relativamente a este caso. E, entretanto, já terminaram com o cair da noite as buscas em Troia e continuam desaparecidas 2 pessoas. As buscas serão retomadas amanhã de manhã, como nos conta a jornalista Francisca Laranjo. Mais de 72 horas depois da tragédia em Troia, continuam sem conseguir encontrar os 2 corpos, um de um jovem de 21 anos e o outro de o pai de uma das vítimas mortais, Francisco, de apenas 11 anos. São ainda 2 corpos por localizar, 2 famílias que desesperam por novidades, querem pelo menos um corpo, naturalmente, para poderem realizar um funeral e é nesse sentido que as autoridades estão a trabalhar, dão o tudo por tudo para encontrarem estes 2 corpos. Até o momento ainda não foi possível, mas já no dia de amanhã vão retomar as diligências, regressam ao terreno, desta vez vão alargar o perímetro, até porque admitem que as fortes correntes possam ter arrastado os 2 corpos que há ainda por encontrar. Há já 2 vítimas mortais a registar desta tragédia. Francisco, de apenas 11 anos, seguia na embarcação e não sobreviveu. Também um jovem de 23 anos. O corpo foi já encontrado e reconhecido pela família no Instituto de Medicina Legal. Entretanto, estão já, aliás, 2 investigações em curso. A Polícia Marítima está a apurar as circunstâncias exatas deste acidente. Já ao Ministério Público cabe perceber se alguém tem ou não responsabilidades criminais. Num outro caso, as autoridades fizeram hoje buscas por um mariscador desaparecido desde ontem na praia do Magoito, em Sintra. O homem saiu de casa para mariscar e não regressou. Os vizinhos estranharam a ausência e esta manhã alertaram a GNR e depois os bombeiros. Foram acionadas patrulhas por terra e por mar e o carro do homem foi localizado junto à praia. As buscas foram suspensas com o pôr do sol e vão ser retomadas amanhã de manhã. Um pescador de 70 anos está desaparecido na zona de Moledo, em Caminha. Esta terça-feira, o perímetro de buscas foi alargado, mas ainda não há sinal deste homem. Armando Casal, conhecido por Zimbra, saiu de casa pelas 10 da manhã de segunda-feira para ir realizar pesca lúdica à piada. Passadas várias horas, sem sinal do pescador, a família localizou a viatura deste homem a 200 metros da costa e alertou as autoridades pelas 9:30 da noite. Ontem, as buscas foram interrompidas pela meia-noite e retomadas às primeiras horas desta terça-feira, já com meios terrestres, marítimos e aéreos no local. Pelas 3:30 da tarde, o perímetro de buscas foi alargado entre a praia de Afife, a praia de Moledo e no mar.
é cerca de 12 quilómetros da costa. Um idoso foi resgatado de um navio cruzeiro pela Força Aérea. As imagens mostram o momento do resgate, que aconteceu ontem à noite. O homem precisava de cuidados médicos urgentes. A Força Aérea ativou um helicóptero que partiu do Montijo para o resgate, a quase 300 km de distância. Conseguiram resgatar o idoso em segurança do navio em alto mar. A vítima foi transportada para o aeroporto de Faro e de lá seguiu para o hospital e para um outro hospital. Este é o segundo resgate realizado por um helicóptero no espaço de 4 dias. O cadáver de um homem que faleceu no hospital de Portimão ficou 2 dias fora da câmara frigorífica da morgue. A família conta que só foi informada da situação pela agência funerária. O cadáver ficou em elevado estado de decomposição. Nós estávamos na igreja do colégio à espera da chegada do corpo do meu pai, quando o senhor da agência nos chamou à parte e nos disse que o corpo não estava em condições e se nós queríamos mesmo que fosse aberto, porque não, portanto, nós não iríamos conhecer o meu pai. Nós perguntámos e ele disse que o meu pai esteve os 2 dias fora da arca frigorífica. Em todo o caso, nós insistimos, ele abriu o caixão e deparamos um corpo que não tinha nada a ver com o meu pai. Estava entrado em cangrena, estava desfigurado, inchado. Não era o meu pai, não era o nosso pai. É uma situação que agrava aqui o sofrimento da perda. Sim, claro que sim. Nós já estamos a sofrer com a perda dele. Então, nós já pararmos com esta situação, não consigo imaginar, acho que ninguém imagina, o que é pararmos com uma pessoa, com um ser humano, um corpo, que, todo o caso, não é o nosso pai, sendo ele o nosso pai. É algo que nunca me passou pela cabeça, que um dia isso viesse-me acontecer. E voltamos agora a um dos principais assuntos a marcar o dia. Ricardo Soares, mais conhecido por Cagi, suspeito de ter assassinado um jovem no bairro de Ramalde há 2 semanas, ficou em prisão preventiva e está detido no estabelecimento prisional de Custóias. A reportagem da jornalista Tânia Laranjo com tudo aquilo que se sabe até agora. Cagi pode ficar detido no estabelecimento prisional de Custóias. Para já, o que se sabe é que não poderia ficar na cadeia anexa à Polícia Judiciária do Porto, porque aí encontra-se Marco Orelhas. E, de facto, Cagi teve desentendimentos no passado com Marco Orelhas. Chegou mesmo a tentar agredir Marco Orelhas poucos dias antes daquele ter sido preso pela morte de Igor Silva. Marco Orelhas estava num restaurante em Vila Nova de Gaia, quando garante que foi buscado por um grupo onde fazia parte Cagi. Também Cagi poderá ter estado envolvido numa cena de tiros contra a casa de Marco Orelhas, também na sequência do homicídio de Igor Silva. Agora os serviços prisionais terão que encontrar uma solução de forma a que Cagi não possa estar no mesmo estabelecimento prisional que os seus rivais, para evitar de facto conflitos dentro da cadeia, mas também não possa estar muito perto de quem também é muito próximo para... Eu vou arriscar, amanhã a malta vai-me bater, eu sei disso, tenho completamente noção do que é que amanhã vai acontecer comigo, mas eu vou encostar aqui as notícias a um canto só por um bocadinho, porque... não posso, vai passar as notícias, não posso. Entre Real Madrid e Manchester City era visto por muitos como uma final antecipada da Liga dos Campeões e no Santiago Bernabéu as duas equipas não desiludiram. Bastaram 2 minutos para que surgisse o primeiro gol do encontro, que teve assinatura portuguesa. De livre, Bernardo Silva colocou o Manchester City em vantagem, mas a reação do Real Madrid demorou apenas 10 minutos, num lance em que outro português esteve em destaque, mas pelos piores motivos. O remate de Camavinga desviou em Rubén Dias, que acabou por trair o guarda-redes Stefan Ortega. Autogol do defesa central. O jogo estava frenético e passados 2 minutos o Real Madrid completou a reviravolta. Vinícius Júnior lançou Rodrigo em profundidade e o extremo brasileiro fez o 2-1. Explosão de alegria no Santiago Bernabéu.
Bernabéu com a equipa de Carlo Ancelotti na frente do marcador. Na segunda parte, o ritmo manteve-se. O Manchester City chegou ao empate aos 66 minutos através deste grande golo de Phil Foden. A jogada começou em Bernardo Silva pelo corredor direito e foi concluída de forma brilhante pelo criativo inglês. Mas o Manchester City voltou a passar para a frente 5 minutos depois com mais um grande golo, desta vez com a assinatura de Gvardiol. Remate fantástico do croata não deu qualquer hipótese a Lunin. 3-2 assinalava o marcador nesta altura. Só que o Real Madrid ainda tinha uma palavra a dizer e o resultado só ficou fechado aos 79 minutos. Golo espetacular de Valverde fez com que o encontro terminasse empatado a 3 golos. Tudo em aberto para a segunda mão que se joga na próxima semana em Inglaterra. Arsenal e Bayern Munique empataram a 2 golos em Londres num jogo da primeira mão dos quartos de final da Liga dos Campeões. Duelo entre duas equipas que atravessam momentos muito distintos nos respectivos campeonatos. Enquanto o Arsenal está a lutar para ser campeão, o Bayern já entregou praticamente o título ao Leverkusen. Em Londres, foi a equipa da casa que começou melhor. Saka inaugurou o marcador aos 12 minutos e colocou o Arsenal em vantagem. Existiram dúvidas quanto ao posicionamento do extremo no início da jogada, mas certo é que o golo contou. Ainda assim, a reação do Bayern demorou somente 6 minutos. Boa jogada coletiva concluída por Gnabry, que desta forma marcou a antiga equipa. O gol motivou os alemães que à passagem da meia hora beneficiaram de um penalti. Sané foi uma autêntica dor de cabeça para a defesa do Arsenal e só foi travado em falta por Saliba já dentro da área. A conversão do penalti ficou a cargo de Harry Kane, que com toda a calma fez o 2-1. O goleador inglês do Bayern completou assim a reviravolta. Mas o Arsenal não atirou a toalha ao chão e na segunda parte voltou a marcar. Excelente trabalho de Gabriel Jesus, que serviu Leandro Trossard para o gol da igualdade. Os londrinos acreditavam que ainda era possível vencer o encontro, mas foi o Bayern que esteve mais perto do terceiro golo, em cima do minuto 90. Só que Coman acertou no poste e por isso o jogo terminou empatado a 2 golos. Eliminatória em aberto para o encontro da segunda mão, que se joga na próxima semana na Alemanha. E assim estão vistos os destaques do Jornal da Meia-Noite, que começa à meia-noite e meia. Continua agora a Liga 2. E comprometido para falar de Gyökeres, o empresário do avançado deixa um aviso ao Sporting: se Ruben Amorim sair, o mais provável é que Gyökeres também saia. Em declarações ao Jornal Record, o agente garante que o avançado vai esperar para perceber onde é que Ruben Amorim vai trabalhar na próxima época. Só depois, segundo estas palavras, é que Gyökeres vai decidir se fica ou não em Portugal. De qualquer forma, o representante do Internacional Sueco recorda o que aconteceu no verão passado. Diz que Gyökeres reforçou o Sporting por causa de Ruben Amorim. Explica por isso que, havendo vários clubes que querem comprar Gyökeres, uma possível saída se torna praticamente certa se Ruben Amorim deixar Alvalade. Muito temos falado sobre a possibilidade de Gyökeres continuar ou não no Sporting, Fernando. Agora há este aviso por parte do empresário. Quão sério este aviso pode ser encarado pelo Sporting? Antes de mais, acho que o empresário do Gyökeres devia se preocupar porque o campeonato ainda não está a ganho. Ainda falta jogos difíceis. Aquilo que disse em relação ao Ruben Amorim há pouco, diga em relação ao... Agora acho que não faz sentido nenhum, sinceramente. Um empresário, ele sabe, ele negociou, foi ele que negociou o Gyökeres para o Sporting. Sabe que há uma cláusula. Portanto, se o Ruben Amorim sair, ele também vai atrás. Pronto, isto agora é Deus dará. Vais tudo embora. Se calhar vamos ter dificuldades em ter jogadores para jogar, se calhar o jogo ia atrás com o Famalicão. É o Gonçalo Inácio, é este, é aquele, vais tudo embora de um momento para o outro. Agora, acho que é de mau tom, sinceramente, numa altura destas, um empresário de um jogador que tem tido um papel fundamental no Sporting, não tenho a mínima dúvida que há clubes, ou que possa haver clubes interessados no Gyökeres, não tenho a mínima dúvida pelo que ele tem feito. Agora, acho que é uma falta de respeito, sinceramente, para o Sporting. Nesta altura, este senhor vir com ele, se o Ruben Amorim sair, e o Gyökeres vai embora, também vai atrás dele. Acho que não faz sentido nenhum, sinceramente. Acho que fazia mais ele estar calado e esperar para o final da época. Se o Sporting for campeão, como eu espero, o Gyökeres continuar a marcar golos, continuar a dar golos, e as coisas aí poderão acontecer. Mas ele tem uma cláusula, ele não sai de bordo. Vamos ver. Jorge, mas parece que se Ruben Amorim continuar, Gyökeres pode mesmo ponderar ficar, mesmo que apareçam propostas muito aliciantes? Eu acho que não se pode estar a colidir uma coisa com a outra, não é? Por muito que a gente goste
de trabalhar com um jogador, depende muito para onde é que vão, para ver se encaixam realmente, o jogador pode encaixar ou não. Em termos do perfil, nem neste encaixou perfeitamente, se calhar no outro pode não encaixar, portanto se calhar há outras opções para o clube que vai ao Ruben, se calhar tem outras opções. Eu acho que de Malton realmente é o trabalho dos empresários, é para ser feito por trás, no silêncio. Quando se manda este tipo de coisas, parece que está-se a fazer um leilão ou à procura de espaços para o jogador a entrar, ou que o jogador vai para aqui ou para lá. Acho que têm que deixar os jogadores tranquilos. Faz o seu trabalho na retaguarda, que é muito importante, por isso é que são gerenciados por eles, sem terem que vir a fazer este tipo de declarações, que acho que não tem, uma canada não ver, porque o jogador, se lhe aparecer, se ele for para o Liverpool e o jogador aparece no Manchester City, se calhar não te espera ir para o Manchester City, digo eu, ou outras coisas, não. Mas eu gostava de ler a notícia. Eu estou a falar porque... Vais poder ler a entrevista na íntegra na edição da manhã. Gostava de ver para ver se é isso mesmo que ele... Se é aí que ele quer chegar. Mas já está esse excerto também no site. Se alguém tiver que me manda ou aqui alguém para ver se... O que é que esse senhor disse? Paga. Não, Bernardo, eu fiz a minha parte, já disse ao Fernando que pode comprar o Jornal Record e ler as declarações na íntegra amanhã. Mas fala-nos um pouco do timing destas declarações, Bernardo. Aqui é... Percebes o timing destas declarações em relação a esta questão específica? Percebo, porque acho... Vamos lá ver uma coisa. Nós vivemos aqui num cantinho muito fechado onde isto parece uma heresia, mas nos países normais os empresários falam sempre que lhes apetece. Acho que não há nenhuma falta de respeito pelo Sporting, nem pelo Jócares, nem pelo Amorim. É um empresário a dizer... O empresário, na entrevista que se pode ler amanhã no Record, o empresário conta o processo, como é que ele veio para cá, a importância que o Ruben Amorim teve, de onde é que o Setincaia conhece, e ele diz que, e ele explica que é o empresário de Victor Lindelof e que o próprio Lindelof lhe falou de Ruben Amorim e em termos muito elogiosos. Quer dizer, há... E depois, na verdade, se queres diga, eu acho que estas declarações do empresário do Jokeres não me parecem-me importantes, porque são sobre o jogador, se calhar, mais marcante do campeonato, mas não me parecem muito surpreendentes. Ou seja, o futuro do Jokeres estar linkado ao futuro do Ruben Amorim não me parece uma coisa muito surpreendente, porque eu ouvi que os meus parceiros de painel, quando falaram sobre o Amorim para o Liverpool, no fundo, dizerem quase todos, cada um da sua forma, que o Amorim é ali o que liga a equipa, a forma como controla. Portanto, é normal que os jogadores mais cobiçados do Sporting estejam também interessados em saber qual é o futuro no Sporting. Mas achas que, e faço a mesma pergunta, se Ruben Amorim ficar, há mesmo possibilidade do Jócares poder ignorar as propostas que o empresário diz que tem? Eu não te vou dizer o que é que o empresário do Jócares fala especificamente sobre isso, mas há da parte dele uma predisposição para uma coisa e outra perante a posição do Ruben Amorim. Agora, em momento algum, o empresário obviamente vai dizer que ele fica se o Ruben Amorim ficar, e óbvio que se houver um clube que chega aqui, o Ruben decide ficar, e chegar aqui um clube a oferecer o que o Sporting deseja, não é? Tanto, aliás, nós já anunciámos um nome que o Sporting anda a ver, está longe de ser o único que o Sporting anda a ver, para o caso de perder e óbvio. Esta notícia não é uma informação gratuita, solta. Isto é uma entrevista. Isto é uma entrevista. Eu confesso, não acho, eu já li a entrevista para fazermos a primeira página. Ele fala da relação dos adeptos do Sporting com o Jócares, fala até da relação dos adeptos do Benfica com o Jócares, tem frases muito curiosas sobre isso. Portanto, eu acho, não leio ali, o Fernando terá a oportunidade de ler amanhã. Não há falta de respeito. Ele veio cá ver o jogo. Retiro tudo o que disse. Esteve com o Sporting e decidiu falar. E tem muito respeito pelo Sporting e não vejo em momento nenhum
Se o Ruben Amorim sair, diz que vai falar com o Frederico Varandas. Diz que vai falar com o Frederico Varandas. Tem muitos clubes interessados. Portanto, peço desculpa, como é que chama o sujeito? Setincaia. Ó, Setincaia. Desculpa lá, peço desculpa. Diamantino, também... É verdade? Também te parece que poderá fazer aqui uma grande diferença Ruben Amorim ficar ou não, não só para Jokeres, mas para outros jogadores que têm estado em grande destaque no Sporting? Eu acho que... essa conversa do empresário é, como dizem os brasileiros, é a conversa para o boi dormir. Porque há várias coisas aqui, quer dizer, quantos anos de contrato tem o Jokeres com o Sporting? Não. Até 2026. Tens de ler também. Não interessa, disse. Tens de ler também. Tem contrato com o Sporting por mais 3 anos. Há muitos clubes interessados, tá. Tem muito mais, tem contrato com o Sporting por mais 3 anos. Sabe que há uma cláusula, ele diz isso tudo. Não está ligado ao Ruben Amorim, está ligado ao Sporting. Está ligado ao Sporting, mas ele diz isso tudo. Tem muito respeito pelo Sporting. Depois... parece-me que ele está a querer boleia no Ferrari do Amorim. Também não diz isso. Mas sou eu que estou a dizer, Fernando, não é ele. Eu estou a dizer. Dá-me a sensação que ele está a querer boleia no Ferrari do Amorim. Porque pode ser que seja só um Nissan Qashqai que queira o Jokeres. E ele está a querer metê-lo no Ferrari do Ruben Amorim. Pode ser isso também. O quê? Não sabe. Ou seja, o que estás a dizer é que, de alguma forma, percebendo que Ruben Amorim pode ir para um grande clube inglês, que ele quer metê-lo com o Ruben Amorim, quer ligá-lo ao Ruben Amorim, porque há bocado não sei já quem é que falei com razão. Quer dizer, chega, o Ruben Amorim chega ao Liverpool. Tem o que estás a querer dizer é que acho que Canino não é nenhum Ferrari, quer o Jokeres, não é? Não, que pode ser. Se tivesse o Benfica, já havia um Ferrari, um Forza. Estou a falar do empresário, deixa lá o Benfica. Vocês não dormem. Não, mas é verdade. É o que estás a querer dizer. Estás a falar para ele, não é? É o que estás a querer dizer. Não, eu estou a falar do empresário. Não estou a falar do deixa lá o Benfica agora. Estou a falar do empresário. É claro que o empresário, se tiver um Aston Villa só, se tiver um West Ham, prefere que ele vá com o Ruben Amorim para o Liverpool. Agora, o grande problema é, se o Ruben Amorim for para o Liverpool, se o Liverpool manter os jogadores que lá tem nesta altura, quer dizer, o Jokeres até pode fazer parte do plantel. E indo com o Ruben Amorim, se calhar até tem mais chances de jogar. Mas é fácil entrar no Liverpool. Pá, também diziam com os avançados. Também diziam que aquele rapagão, o Darwin Núñez, sim, não, era um trapalhão, não, jogou ali, não tinha jogadores. E está a jogar também. Sim, mas não tinha jogadores naquela altura com as características dele. Agora tem. Das características do Jokeres, já tem o Darwin. Já saiu alguém para ele. Agora, pois isso. Agora, é por aí que eu quero ir. O empresário está a fazer o trabalho dele agora. O Sporting é que decide, não é o empresário. Então agora, se o Ruben Amorim sair, o Jokeres também sai. E se o Sporting não quiser? Se não chegarem ali e pagarem o que o Sporting quer? É o empresário que manda, não é o Sporting? Ele pode dizer aquilo que quiser. Está ligado ao Ruben Amorim, mas o que é que isso tem a ver? O que é que o Sporting tem a ver com isso? Não, a entrevista, ele nisso, por isso é que eu retiro tudo. Mas eu estou a fazer a minha leitura. O que ele diz é aquilo que eu estava a dizer. Não, quem está a dizer sou eu. Temos muito respeito pelo Sporting, tal. Há vários clubes interessados no Jokeres. Vamos falar. Só sai para o clube do Ruben Amorim. Não, ele não diz isso. Não. Mas vais poder ler na íntegra essa entrevista amanhã no Jornal Record. Daqui a algumas horas já estará nas bancas o Jornal Record com esta entrevista do empresário de Jokeres, falando também sobre o futuro. Mas vamos falar de um caso que marca a semana e que falamos ainda do derby, do lance com Di Maria. E Torralde González diz que o VAR tinha de intervir nesse lance. O antigo árbitro internacional espanhol diz que o argentino do Benfica dá um murro na cara de pote, por isso era vermelho direto. Realça que o regulamento é muito claro quando há este tipo de situações e que tem de ser sempre para vermelho. Ao Jornal Record, Iturralde González acrescenta que há jogadas e ações que são de árbitro e não de VAR, mas que nesta jogada há um erro claro, óbvio e manifesto do árbitro. Por isso, o ex-árbitro defende que o VAR tinha a obrigação de alertar Artur Soares Dias. Já passaram alguns dias desde esse derby. Bernardo Reis, encontras alguma justificação para não ter havido a intervenção do VAR? É difícil. Eu gostava de ouvir naquele momento em que o CA soltou os áudios. Era bom ouvir os áudios. Sabemos que não vai acontecer, não é? Porque só costumam divulgar quando o árbitro vai mesmo ver as imagens. Divulgam as coisas fofinhas. A divulgação fofinha dos áudios. Eu acho que tudo que as pessoas não percebem, eu já disse isto aqui várias vezes,
tudo o que as pessoas não percebem no futebol faz mal ao futebol. Aquele é um lance muito claro e óbvio. Acho que as pessoas estão todas de acordo. É uma coisa que transcende clubes. Portanto, não percebo. Gostava de ver explicado. Principalmente se foi o Luís Godinho que não viu. E isso é impossível. Portanto, viu. Se achou que aquilo não era. Ou se foi Artur Soares Dias que resolveu não agir. Porque acho que é um lance que penaliza. Mas, basicamente porque é um lance muito simples. Não tem grande dificuldade. E pronto, ficaremos provavelmente na ignorância até se calhar um dos árbitros revelar isso, não é? Agora esta política de abertura dos árbitros, era bom ver isto esclarecido. É possível perceber nestas imagens, Diamantino, precisamente nesta altura, que a última frase que Soares Dias diz a Di Maria, e é muito claro, diz: ou te portas-te bem ou ponho-te lá fora. Isto é claríssimo que é isso que diz Artur Soares Dias, portanto, de alguma coisa se apercebeu, porque tem esta conversa com Di Maria. É possível que tenha sido alertado, ou que mesmo que tenha visto aquele punho fechado de Di Maria na cara de Pote e não ter dado sequer cartão amarelo? Eu tenho alguma dificuldade em dizer que o árbitro não viu, porque eu estava aqui a fazer o jogo com o Fernando e o Fernando nem se tinha percebido, e eu disse que houve mais qualquer coisa houve mais qualquer coisa do que o encontrão. Acho que o Di Maria deu com a mão na cara, não me tinha percebido, é que tinha sido com a mão fechada. Isso era igual, o gesto é igual, com a mão fechada ou com a mão aberta é agressão. E eu não consigo entender como é que o árbitro não viu. Quer dizer, se nós aqui à primeira, com imagens também a correr, vimos, ouvi eu naquela altura e alertei o Fernando para isso, no VAR então nem merece a pena falar porque é que não viu, ou porque é que não disse ao árbitro, ou se calhar disse e o árbitro entendeu, disse. Como é o patrono disse que era a agressão. Já não vês o que o Soares Dias está a dizer ao outro? Sim, mas não lhe mostrou vermelho. Pois não, mas disse, ele é que não quis expulsar, é o que eu vejo. Mas é isso que eu estou a dizer. Não quis expulsar. Não consigo, sendo o melhor árbitro da só não o chamava para nada. Sendo o melhor árbitro de Portugal e da Arábia Saudita, não consigo perceber porque é que não viu aquele lance que toda a gente viu e que toda a gente percebe que é cartão vermelho. Imagina se ele não fosse do Porto, não era? Fernando, para ti, o facto de ter havido esta conversa é sinal de que Artur Soares Dias percebeu que aconteceu ali algo de grave. Eu acho que é evidente. Ele, para chamar o Di Maria, é porque viu alguma coisa. Não ia ter com o Di Maria sem mais nem menos e dizer: ou portas-te bem ou mete-te lá fora. Acho que isso é evidente. Eu tenho uma teoria, até posso estar enganado. Quando o Di Maria deve ter vindo para o futebol português, agora deve ter havido um acordo para não expulsar o Di Maria. Não expulsar, deixar ele mandar-se para o chão, um acordo que a Liga, se calhar, é pá, a gente consegue trazer para aqui o Di Maria, pá, mas não expulsem o Di Maria. Daí encosta a cabeça aos árbitros, manda-se para o chão, todos os jogos é 20, 30 vezes penaltis que não são. Deve ter havido ali um acordo secreto entre o Benfica e a Liga para permitir que ele faça isto tudo. Já agora, os árbitros estão na alçada da Federação, não é? Do Conselho de Arbitragem. Estão para a Federação também. Vai tudo ao rolo. Porque isto é demais. Nós vemos aqui os jogos. Grande jogador, está em causa. Grande jogador, faz coisas extraordinárias. Epá, mas tudo é permitido a ele. Tudo é para ele, faz tudo o que quer. Campeão, manda vir com os árbitros, manda vir com o treinador, dá pontapés das garrafas, manda vir com os sócios, manda vir com os jogadores, manda-se para o chão. É campeão do mundo. A ti o que é que tem? Permite isso tudo, ser campeão do mundo. Jorge, Di Maria pode tudo. É? A Di Maria permitiu tudo. É um acordo secreto. Até permitido que o próprio treinador também permite tudo, não é? Ele também pode fazer tudo. Eu acho que aqui, eu se bem me lembro, ele não vai logo falar com o Di Maria. Ele deve ter recebido alguém e lhe disse alguma coisa, e por isso o interessante era saber que comunicação é que houve. Eu até admito que ele possa não ter visto, eventualmente. No lance onde estava, no ângulo em que estava, mas ou o árbitro assistente, ou o Luís Godinho, ou alguém lhe disse, porque ele depois deslocou-se para o lado esquerdo onde é o campo, só após tudo isto, porque se ele visse, ele tinha ido logo tido com ele e se calhar dizia-lhe a mesma coisa. Se calhar, eu acho que foi falta de... É esta a diferença, é a coragem que tem de não, num lance destes, que é grave, e que devia ter sido logo expulso, e também a falta de coragem do próprio Luís Godinho, em que devia-te chamá-lo mesmo, e a gente ouvir o que é que diz ou o que não diz, porque por aquilo que nós não percebemos muito
da parte labial, mas tu já fizeste a tradução espetacularmente bem. A gente sabe que houve aqui uma coisa gravíssima. Isto não é uma falta normal, que devia de ser logo. E convido-nos também a fazer essa leitura, porque é verdade, fácil de ver. Não é uma falta. Problema é mais do que evidente. E ainda é o que eu estava a falar. Eu acho que a equipa do Porto está de cabeça perdida e não há ali dentro ninguém que seja capaz de chamar aquela gente à terra. Mas este lance dá razão ao Porto. Claro. O Pepe foi expulso, é avalado, porque deu um murro no Mateus Reis, que até o provocou. O único erro nesse lance foi o Mateus Reis não ter visto amarelo. Isto é a mesma coisa. É verdade. E ao acontecer isto, embora isto dá razão ao Porto. Agarra o segundo amarelo do Ilma. Não, está bem, mas dá. Mas eu estou a falar que são dois lances iguais. Cá falaste no Galeno. São dois lances iguais. São dois lances exatamente iguais. Não tinha. São dois lances, é um dar dois murros. E há um murro do Pepe que vale e um murro do Di Maria que não vale. Isso dá razão ao Porto. Isto está a chegar a um ponto que eu tenho visto certas determinadas coisas. O Di Maria já parece que passa um bocadinho ao lado. É, a preocupação é o Ilma, devia ter sido expulso. Isto vai andar mais dois ou três dias. O Sporting foi beneficiado. Estavas a ver o jogo. Este devia ter sido expulso à meia hora de jogo, ou o que é que foi? O outro era aos 70 minutos. Isto já estão a dar a ideia que o Sporting foi beneficiado. Que é extraordinário. Dois segundos. Não devia ter sido, mas o primeiro não devia. Dizer que devia ter sido expulso foi o Fernando aqui a fazer o jogo. Pois, mas o primeiro amarelo. Não interessa. Tinha como? O primeiro amarelo não era o Otamendi que tinha sido. E devia. Mas a ideia que está então é que o Sporting foi beneficiado. Mas tu também disseste, como foram no passado com o Taremi, o Di Maria não jogava metade dos jogos. Muito bem, mas não temos mais tempo neste programa, mas vamos ter certamente mais oportunidades para falar sobre estes lances decisivos nesta reta final de campeonato. Obrigado por ter estado desse lado. Bora pessoal, um até amanhã e já sabem, quem não puser like neste vídeo é porque não gosta da mamã. Até amanhã pessoal.